Olá, olá, seja todo mundo bem-vindo aqui, começando o nosso sexto episódio do nosso podcast. Estou aqui com o meu irmão Vitor e o nosso convidado, que é primo da minha esposa, Gustavo Teixeira. Ele tem mais de 2 milhões de seguidores somando em todas as redes. Ele rompeu a marca atual de conseguir faturar mais de 100 mil reais por mês sem vender curso, o que é impressionante assim, para a área que a gente atua. E a gente vai conversar um pouco, e se eu não me engano, ele tem 18 anos, é isso? Isso. ele tem só 18 anos. Gustavo, seja muito bem-vindo. Vamos falar hoje aqui sobre muita coisa. Muito obrigado, prazer estar aqui. E bora falar sobre isso, explicar um pouquinho como é que eu faço tudo isso, <laughs> que o pessoal ficar com dúvida. Pois é, o nome do nosso podcast hoje, que eu é bati com o Gustavo, é Como Ter Independência Financeira Até os 18 anos de idade. Mas, pelo que eu imagino, deve ter vindo antes dos 17 ou antes dos 16, hein? Foi, foi antes dos 17, aliás. Foi bem rápido, inclusive. Incrível, incrível. E uma coisa interessante foi que, antes do Gustavo entrar nessa área, a gente conversou bastante e, e ele me perguntou é, o que, que eu achava de desse caminho que ele estava seguindo e tudo mais e o que, que ele deveria fazer. Porque, na época, minha esposa estava com mais de 100 mil seguidores no YouTube dela. E a gente já estava monetizando com isso, né? Hoje em dia ela tem mais de, de 200 mil, 15 milhões de views e tudo mais. E, e aí a gente, a gente conversou bastante, né? A gente falou, Sim. eu falei o que ele precisaria fazer. E assim, me, me soa que é, ele, não, ele não conseguiria ter a constância que precisa. Porque assim, para você dar certo nesse lugar, você acho que o fator principal é você tipo, ter resiliência, ter constância e conseguir postar até... Dá certo, né? Sim. E aí foi uma coisa que eu falei para ele. E ele. Acho que ele desempenhou como eu nunca vi isso. Tipo, nunca vi ninguém tão constante e resiliente quanto ele. E aí eu queria começar perguntando disso. Como que é para você desenvolver é, essa resiliência de tipo, postar tantos vídeos por semana e tudo mais? Isso vem da onde? Ah, quando. Querendo ou não, quando você começa no YouTube. É, todo mundo, quando você vai pesquisar sobre como criar conteúdo, a primeira coisa que eles vão falar é sempre: Ah, você precisa ter muita constância. Porque é o fator principal. O algoritmo, ele gosta que você seja constante e esteja empenhado com ele. Então, eu coloquei isso muito na cabeça. Então, eu falei: Meu, não posso errar um vídeo sequer. Tipo assim, eu não posso errar um dia na postagem. Então, eu acabei criando bastante isso. E principalmente quando, tipo assim, eu fui começando a postar os vídeos. E aí, eu vi que começou, vai, tipo assim, pegou um pouquinho de view, mas na minha. Eu não, como eu não tinha muita noção de visualização, pra mim já era muito. Então, tipo, já foi um meio que uma motivação para eu continuar e, tipo assim, manter focado. Uhum. Legal. Galera, só pra vocês entenderem, atualmente o Gustavo, ele tem mais de 15 milhões de views por mês. É tipo, sei lá, uma parcela boa da população brasileira assistindo ele por mês. E também para situar quem está chegando agora, fala, fala um pouco o que, que você faz, que área que você atua e para a galera se situar e que o que você faz nesse mundo da internet. Eu sou atualmente criador de conteúdo. É... Normalmente o pessoal fala influencer, mas eu gosto da palavra mais criador de conteúdo. E aí eu crio hoje atualmente vídeos para o YouTube: YouTube Shorts, é... TikTok, Instagram e. Futuramente vou caminhando para outras plataformas e expandindo cada vez mais. Você tem noção de quantos milhões de views somando todas por mês? Porque eu vi lá no YouTube, como eu tenho acesso à conta dele, <laughs> eu vi só lá no YouTube, mas nas outras deve ter muito mais também, né? Tem. Putz, é que não dá para a gente dimensionar tão bem assim, porque no Instagram fica até meio confuso, porque em alguns casos ele pega mais, só que ele diz que eu estou pegando menos. Então, por exemplo, no, no Instagram, se eu abrir lá o. o... Painel de, Painel de controle? Ele mostra 4 milhões. Mas, às vezes, a maioria da média ele pega mais view do que o YouTube. Já no TikTok, eu não. Deve fazer mais de 20 milhões, provavelmente. Porque lá pega bastante view. TikTok entrega bem mais. Entendi. Impressionante. Impressionante. E quantos seguidores mais ou menos você tem em cada rede? Ó, no TikTok hoje eu tô com 1 milhão e duzentos No Instagram, uns 320 mil. 320 mil, 360 mil, não lembro. E no, no YouTube, recentemente, a gente pegou meio milhão. Então, está crescendo bastante. Então tem mais ou menos é, uns 2 milhões de seguidores. Sim. Um pouquinho mais. todos. Muito bom. É... E você fala só sobre tecnologia? Hoje, atualmente, é que assim, eu tenho. Um outro canal também. Não sei se eu cheguei a comentar com você. Eu tenho outro canal também. Ah, conta mais. <laughs> é, eu tenho um que é o de tecnologia. Esse, no geral, é mais tecnologia mesmo. Mostra alguns produtos legais, alguns produtos diferenciados. Mas o foco é mais tecnologia. Às vezes eu falo de curiosidades. E aí eu tenho um outro que é o Gus Andrade. Uhum. E aí o Guns Andrade, ele é de reviews mais genéricos. Porque eu queria começar é, a fazer... Revisar produtos... Mas. Num, não necessariamente de um nicho em específico, mas só review mesmo. E aí normalmente são reviews mais da Shopee, é, naquelas plataformas Shen, é, AliExpress também, mas é mais essas Shopee mesmo. Legal. E é recente? Tipo, ele tá. Vai fazer. Putz, ele é bem recente. Vai fazer acho que um. Em torno aí de uns quatro meses, eu acho. Uhum. Acho que um pouquinho. Não, não, já. Já tem uns seis meses sete meses por aí legal e para pessoa que quer entrar nesse mundo assim tipo isso deve chegar bastante no seu direct lá tipo cara quero monetizar pela internet assim como você faz é, você consegue tipo desenhar um passo a passo de do que essa pessoa deveria fazer ah, a primeira coisa que ela tem que fazer é começar a primeiro encontrar um nicho porque meio que ficar tirando para tudo quanto é lado não é muito bom porque como você não é uma pessoa muito famosa, né, quando está começando, o algoritmo precisa entender muito bem o que, que é o seu conteúdo, o que, que você produz. E então é bem importante você escolher o nicho primeiro. Uhum. Uh, depois de escolher o nicho, você vai montar mais ou menos uma ideia de conteúdo. E aí o conteúdo você tem, tem que sempre focar em algo meio que dopaminérgico, algo que retém a atenção da pessoa e que mostre novidade constantemente. Então, por exemplo, quando você for, vai produzir um vídeo, é sempre interessante você mostrar bastante coisa, é, não deixar takes muito longos, porque a gente tem que pensar que são plataformas que elas jogam dopamina tudo quanto é momento, né? Então, elas querem gerar prazer para quem tá assistindo. Então, o cérebro precisa muito de, de novidade. Então é muito importante a pessoa criar um conteúdo em cima desse nicho e criar algo que seja bastante fluido e bem rápido. Uhum. Então é bem importante isso. E ter a constância. Constância é o ponto principal. Falando em cons constância, qual que é a sua frequência de postagem? Como que é? Hoje, atualmente, são dois vídeos curtos por dia, sem contar sábado e domingo. E de vídeo longo eu posto um terça, quinta e sábado. O longo é só no YouTube. Só no YouTube. Certo. E aí os curtos você copia e cola, tipo, Instagram, TikTok, Shorts? Isso. E... é. Instagram, Shorts. E agora eu vou caminhar um pouquinho pro Facebook, que é o que eu tô testando. Entendi. No Facebook você vai testar curto e longo? No Facebook eu vou testar mais o um, um vídeo curto mesmo. Porque eu não sei como é... Eu, eu, nunca in, eu tenho que, inclusive, estudar um pouco mais como é que funcionaria o algoritmo do Facebook porque ele é muito diferente dessas outras plataformas. Mas no geral seria mais review curto mesmo. Então, eu iria basicamente fazer o que eu faço hoje em dia, que no caso é postar no, no Instagram, TikTok, YouTube e junto eu postaria com o Facebook. Entendi. E pelo menos no meio assim que a gente frequenta, a gente percebe que o Instagram, ele é muito forte, o TikTok, ele apesar de ter um público com menos poder aquisitivo, ele tem o um poder de Viralização maior O Youtube ele tem o poder da consistência dele Só que o Facebook A impressão que dá é que tá morrendo Por que, que você resolveu entrar no Facebook? O Facebook é Exatamente por esse ponto de De ter um público um pouco Mais Com poder aquisitivo um pouco maior E querendo ou não Ele ainda é uma mais uma plataforma Que dá para você pegar view Então é, é algo que não é muito Explorado e é mais uma fonte de tráfego. E também é uma fonte de tráfego que ela é muito boa. Porque você tem uma conversão muito maior. Principalmente porque, diferente dessas outras plataformas, você, assim como o YouTube, você consegue deixar o link no, no comentário. Então, coisa que no TikTok, no Instagram, acaba você. Você acaba perdendo um pouco de conversão por conta disso. Então a pessoa tá lá no feed, ela tá rolando. E aí aparece seu vídeo. para ela acessar o link do produto, ah, ela gostou? Ela tem que entrar no seu perfil. Em entrar no link da sua bio e às vezes por exemplo no TikTok ele dá um bug que para algumas pessoas não aparece o link e aí ela tem que entrar nesse link aceitar todos os cookies e os termos lá e aí sim procurar e encontrar o produto já no, no TikTok já no Facebook e no YouTube é um pouquinho diferente porque como se consegue deixar o link na, nos comentários a conversão ela é um pouquinho maior então por conta disso acaba sendo um pouquinho melhor e também, por conta do Facebook ter um público um pouco mais velho, como eles têm um poder de, de compra né, um pouquinho maior, eles conseguem. Então é, é mais fácil de você converter uma venda. Então, no caso, ele tá meio morto nesse quesito, inclusive ele é bem chato de mexer. A gente passou. Teve uma hora lá que a gente tava tentando vincular. A gente tó, só tava vinculando, tentando vincular as páginas. E, meu, foi um saco do caramba. Tipo, vincular a página com o Instagram. É. Porque a meta ela é muito complexa, ela é muito confusa, ela não, não dá um bom suporte. E o bom suporte que ela dá, normalmente ela é na gringa. Então, tipo, a gente fica um pouquinho confuso aqui no Brasil. Então, a gente, meu, a gente ficou horas e horas tentando arrumar isso. Então, é mais por conta disso mesmo que a gente está tentando ir para o Facebook. Entendi. É, e aí, você falou que você usa link para converter. Conta pra gente, explica pra gente, porque muita, muitas pessoas ainda não sabem, que links são esses? O que, que você realmente vende? Aí esses links são normalmente links de afiliados. Aí normalmente eu ganho uma comissão em cima dessas vendas. Então. Vendas do quê? Vendas de produtos, produtos genéricos, eletrônicos, celular, microfone, pode ser tudo. Uhum. E aí a gente deixa lá. E a gente consegue puxar lá todas as informações, conversão e tudo mais e é basicamente é mais uma forma de monetizar então muita gente na verdade usa isso como ponto principal então a gente deixa lá o link a pessoa acessa e basicamente vai redirecionar para o produto ela compra e a gente ganha um percentual daquela venda entendi então você se afilia a plataformas grandes tipo Amazon sim a Amazon quais mais agora a gente entrou no Mercado Livre Mercado Livre, ele é um pouquinho mais Difícil da gente conseguir, porque é meio que Ele que tem que te enviar um e-mail e tudo mais Eu também sou do AliExpress Mas do AliExpress é o que eu menos gosto Porque os caras que são chines Os chineses, eles são muito malandros Então, tipo, a gente divulga um produto A gente vai lá Aí dá, vai, sei lá, algumas semanas, eles tiram a comissão Do produto, e aí Só que, tipo assim, o link continua lá então a gente continua gerando venda, só que não cai nada pra gente. Então é muito ruim isso. Já nessas plataformas como a Amazon, o Mercado Livre, eles têm um valor estipulado padrão. Então, por exemplo, ah, para eletrônicos é, sei lá, 7%. É, no Mercado Livre tem um padrão que é 8%, se não me engano. E aí eu também tenho uma outra que era a Banggood, que é a que eu menos uso, porque é muito ruim o sistema deles. Mas de todos, o melhor é Amazon e Mercado Livre. Entendi. É, Polishop já tentou? Polishop eu nunca tentei, Não? nunca tentei. É que normalmente Polishop é mais para produto, tipo produto de cozinha é. e tudo mais, não é uma parada que eu me afilio tanto. Do Andrade, eu também esqueci de comentar, mas eu tenho, eu tenho também, eu sou afiliado na Shopee, Uhum. mas também é outra plataforma que é horrorosa. Sério? Horrível, muito ruim. Então se você fosse recomendar hoje em dia para alguém, você, comece, você recomendaria a Amazon a primeira? Primeira seria a Amazon. É, Mercado Livre se conseguisse E também o AliExpress Porque o AliExpress, embora ele tenha esse probleminha é, Dessas plataformas De importados, ela é a que tem As melhores comissões Ok é, Conta pra gente agora um, O seguinte Como que funciona o seu A sua divisão De lucros em relação A todas as possibilidades de ganho que você tem Então primeiro você fala quais são as possibilidades De ganho e aí, depois, tipo, é uma porcentagem de da, da onde que vem mais dinheiro para você colocar no bolso mesmo. Então, tipo, quais são as minhas fontes de renda, né? Isso. Com o um canal? Atualmente, hoje, a gente tem. Ó, oh, no Top Tech a gente tem o AdSense, né? Que é, é o YouTube que paga. Então, uhum. passa o anúncio e a gente tem uma porcentagem em cima daquele anúncio. Certo. Uh, a gente tem as públicas que normalmente são as marcas que pagam. E aí varia de cada. Vídeo, estilo do vídeo. E ela manda o produto, a gente revisa e a gente ganha um valor. Normalmente a gente negocia esse valor que, que a gente vai fazer. Certo. E aí a gente também tem os links de afiliados, que no caso seriam as vendas. E aí esse seria o ponto principal, né? O meio que é o, é o que a gente mais ganha. Legal. Em porcentagem, assim, é qual. Qual que é a porcentagem do seu faturamento mensal que vem de cada parte dessas que você falou? Uh, a AdSense, AdSense eu diria que daria um, em torno aí de uns uns 20% daquilo que eu ganho. Uhum. E aí, Publi é muito pouco. Publi eu acho que seria uns um 5%, nem isso direito. Uhum. E aí, o afiliado seria todo o resto, porque... De 75% a 80% é. é a filiação. É o ponto principal, é onde a gente mais ganha. E sempre foi assim? Tipo, sempre foi, foi maior a afiliação? Então, é porque é muito. É muito crescente, né? Então, por exemplo, a gente tinha. Por exemplo, se antigamente fizesse mais publi, é, eu não sei se eu conseguiria. Se eu ganharia mais com as pubs. Mas tem um influenciador que eu conheço que, principalmente no TikTok, ele prefere fazer publi do que a afiliação. Ele ganha mais. Uhum. Mas aí, normalmente, é algo muito. É Algo muito crescente. Então, por exemplo, quando você faz a publi, conforme você vai crescendo, mais caro vai ficando a sua publi. Porque mais pessoas alcançam, mais valor você agrega. E já no afiliado é mais ou menos a mesma coisa. Quanto mais views você pega, mais maior a chance de você converter, porque uhum. tem mais tráfego que você está gerando. Então é algo muito crescente, entende? Então são dois, são dois pontos que você consegue monetizar muito fortemente. Só que eu ainda assim prefiro o afiliado porque eu tenho um pouquinho mais de liberdade. Normalmente eu não sou muito fã de fazer publi. Como assim? Explica. Eu não gosto muito de fazer publi porque principalmente você pega esses influenciadores aí. É... No nicho tech é mais de boa de fazer, porque normalmente a marca só envia o produto. E ela fala, ah, faz aí do jeito que você quer. Mas tem algumas marcas que são um pouquinho mais chatinhas, então ela fala, ah, você tem que... Fazer review do produto dessa forma, você não pode falar mal do produto nem nada disso. Aí é uma parada que eu já não gosto, porque foge muito do, da proposta do vídeo, porque o intuito é fazer um review, é você revisar o produto. Uhum. E acontece que, por exemplo, você vai fazer review de um. Eu vou dar um exemplo de uma marca que eu fiz review e foi uma das piores publics que eu já fiz. Eu odiei fazer público com eles. Eles me enviaram um celular e aí a gente ia negociar em torno de dois mil reais pela publi. Seria um vídeo no YouTube e no TikTok uhum. era bem no meu início então era bem pouco Aí eles enviaram um produto eu tava fazendo review e tudo mais e aí eu peguei e falei ele era um celular ele tinha digital aqui no lado uhum. aí eu falo no vídeo ah eu pô tem digital aqui no lado mas eu não sou muito fã tipo assim eu não falei que era algo ruim eu falei só que eu não gosto porque é algo que não me agrada muito uhum. aí só não não pode falar mal desse jeito <laughs> Eu falei, meu, esquece então, não quero mais fazer a publi. Não pode falar nada. Cancelou aí... a publi porque a digital é do lado. Não, e aí, por exemplo, fui tirar foto com o celular. Aí tem uma. Eu, eu testo lá a câmera, pá, fui tirar uma foto. Só que em pontos mais escuros ele tinha muita. Granulação? Isso, tinha muito granulado. Aí eu. F... É granulação, né, é... Granulado é. É de, é de comida. É de comida. <laughs> tinha muita granulação. Aí eu comentei isso no vídeo e falou, não, não pode, pá. Eu falei, meu, mas tem, tem, dá pra ver isso, sabe? Eu só tô dizendo que tem. É só uma constatação. <laughs> Entende? Aí foi, é algo muito chato, porque não fica natural. E uhum. nitidamente dá pra ver que é algo muito forçado. Então eu não gosto. Eu gosto quando é sincero, quando eu posso falar mal, tipo assim, de coisas que eu não gosto. Mas, normalmente, eu não sou, de tipo, paciente assim, de tacar o pau no, no produto. Eu só exponho a minha opinião. Mas, nesse caso, foi uma das piores que eu não podia nem expor a minha opinião. Aí, nesse caso, eu já evito. E você falou pontos positivos, imagino eu, né? Sim. E, também, dentro da publi, tem um outro ponto, que é com relação ao tempo que eu perco fazendo a publi. que por exemplo, vai, eu vou fazer uma publi. Eu produzo vídeo. Normalmente, eu, vai, eu demoro um, dois dias para produzir o vídeo. Ah... Uh... Aí tem a edição, que a edição toma uns um dia e meio, vai por aí. Uhum. O editor consegue editar bem rápido até. E aí, só que a gente tem que enviar para a marca, aí para ela aprovar. E aí, se não aprovar, eu tenho que refazer o vídeo, aí refazer tipo o que precisa ser arrumado. Uhum. Aí precisa mandar de novo e só assim para postar. Sim. Só que nesse trecho eu perco muito tempo, às vezes perco vai, sei lá, cinco dias para fazer a PUB. Uhum. Então só que nesse tempo de 5 dias eu já consigo monetizar muito mais fazendo outros tipos de vídeo. Então muitas vezes não compensa para mim exatamente por conta disso. Tipo assim, vai, sei lá, eu perco uh, uns 5 dias para ganhar no final das contas 4, 5 mil. Sendo que tem dia que eu faço isso num dia. Então é algo que tem que colocar muito na balança se compensa ou não. Uhum. Total. E você tem em mente qual foi o vídeo que mais te rendeu? Pode ser em AdSense. Ou, ou em afiliação. Sabe, pô, esse vídeo desse produto deu bom pra caramba. Putz, afiliação eu não. Eu não sei se eu consigo dimensionar, porque eu não fico muito olhando. Ah, tipo, esse celular vendeu muito. Eu hum. não fico muito olhando isso. Sei. Mas na média dá pra... Eu acho que o vídeo com mais monetizei foi um vídeo de lista de celular. Uhum. que é um dos que tem mais views, visualização no meu canal, inclusive eu acho que é o segundo com mais visualização, tem mais de meio milhão. É um vídeo short ou é um vídeo longo? É um vídeo longo. Uhum. E aí são vídeos recomendados celulares. Como pegou muita view, também eu consegui monetizar bastante. Acho que de AdSense foi uns... Deve ter sido uns 400, 300 dólares. Uhum. E aí, junto com a. com as vendas de afiliado, provavelmente deve ter sido bastante também. Eu não lembro quanto foi na época, mas não deve sei. ter sido uma boa parcela. E ele vende até hoje? Vende porque os links continuam funcionando. Entendi. Então. E vamos falar um pouco desse prazo de validade do, do, do mercado. Porque assim, o conteúdo que você produz... Ele meio que tem um prazo de validade, né? São, sei lá, isso aí é a lista dos melhores celulares de 2023, é isso? Não, isso daí okay. foi de 2021. Então, 2021. Vende até hoje? Vende até hoje, eu acho. Olha só. Era essa a minha pergunta, porque eu imagino que ele só valeria para 2021. Ups. É, então, tem um pouco disso, né? Então a lista às vezes acaba ficando um pouco ultrapassada. Uh -huh. E é por isso que a gente tá sempre atualizando, né? Eu sempre falo e repito isso nos vídeos. Quando eu faço as listas, normalmente ela é sempre para atualizar algumas informações que eu passo. Então, vai, sei lá, em uma semana eu produzo, eu produzo um vídeo pra, falando sobre os melhores celulares. Só que daqui, depois de duas, três semanas, às vezes esses celulares não estão compensando tanto. Principalmente por conta do preço, ou às vezes tem um outro lançamento. Então, a gente acaba atualizando essa lista para informar quais são realmente os melhores atualmente. Não que os outros não... Não sejam celulares bons, mas... Às vezes acabam aparecendo outras oportunidades melhores. Sim. Então, é mais por conta disso mesmo. Então... Mas em questão de... Vai, prazo de validade, eu acho que um vídeo aí... Ele dura uns... Um, vai no máximo, no máximo... Estourando um ano aí, em questão de recomendação. Porque, principalmente celular... Toda hora tá atualizando, toda hora tá mudando. Mas... Tem muito celular que eu ainda recomendo, tipo assim... É, celular que eu recomendei há dois, três anos atrás, não na verdade um ano e meio atrás, vai. Uhum. E eu recomendo até hoje porque o celular é muito bom. Entendi. Então tem muito dessa. É... <laughs> tem uma dúvida. Você, pelo que entendi, tem pelo menos dois tipos de, de conteúdo diferente, que um é um review e o outro é uma lista de celulares. Celular isso. ou talvez outros produtos também, mas é no formato de listas, né? Sim. E, e aí você faz uma chamada para ação, falando, ah, e, e se você quiser comprar, o link tá na descrição. É isso? É, normalmente eu faço um vídeo, aí eu faço normalmente assim: produzo a intro, né, a introdução do vídeo, aí vem a thumb e logo em seguida eu falo, ah, quem quiser, o link de todos os produtos vão estar tá aqui na descrição. E aí depois eu continuo o vídeo, não fico. Muito batendo nessa tecla, porque eu acho que fica muito repetitivo e cansativo. Então eu só falo uma vez: ah, o link dos produtos vão estar tá aqui na descrição e segue o vídeo. Entendi. Você faz isso logo no começo? Logo no começo. Eu acho que isso é muito bom. Uhum. Logo no começo. Aí é bem direto, bem suave, não é nada muito apelativo Agressivo. e insistente. Uhum. E, mas, e óbvio, também tem outros vídeos. Essa lista é um dos. Dos tipos de vídeo que eu gosto, porque eu gosto de fazer, eu gosto muito de fazer essas listas, eu acho que fica bem mais fácil para quem não entende do conteúdo muito a fundo, compreender, ah, esse produto é melhor que esse. E. Mas normalmente também tem vídeo falando sobre PC, qual é a melhor configuração. Uh, vídeo de notebook, vídeo review também longo, tem bastante. Mas normalmente eu gosto mais de fazer as listas porque... mais por uma questão de gosto mesmo. Eu... É algo que eu gosto bastante. Entendi. É, se tem é alguma pergunta sobre isso, porque eu tenho uma que é um pouquinho. Vai mudar o rumo mudar <laughs> Muda um pouquinho. Manda bala, manda bala. Você é, recebe coisas na sua casa, tipo, sei lá, um celular. Obrigado. Você recebe tipo, um celular para você fazer um review, só que sem receber, e aí. Sem receber dinheiro por isso. E aí você pega e faz, e fica com o celular pra você. Sim. Sim, é uma coisa que o pessoal até pergunta muito, porque é muito produto conhecido. Chega até a ser. É, o quarto fica até claustrofóbico de tanto produto que tem, <laughs> né? No... isso é interessante, tipo, você trabalha dentro da sua casa hoje em dia, dentro do seu quarto, né? Sim. É legal pontuar isso, porque. É, no galera... caso, eu transformei o meu quarto no estúdio, então Exato. Nem, nem quarto mais tem, era é só estúdio mesmo. Aí, é exatamente isso, é produto todo dia. Aí tem vezes que. É. Tem, se, tem meses né, que eu recebo mais, porque acabo fechando mais parceria. E tem meses que eu recebo menos. Mas é praticamente todo dia é, recebendo encomenda. Tem dia que chega 3, 4 encomendas num, num dia só. E eles te avisam antes? Avisam pelos correios. Aí tem vezes, por exemplo, fiz parceria recentemente. Pode falar, Marca? Por favor, que Que era a Kabum. E aí, eu fiz parceria com ela. E aí, eles, eles mandam por e-mail, né? Eles pedem o um e-mail de cadastro e aí eles mandam por e-mail e avisam. E, mas, na maioria das vezes, é por correio. E aí, eles avisam pelo app e também pelo e-mail. Entendi. E aí, o único ponto negativo que, na maioria das vezes, eu não gosto é quando a marca, por exemplo, ela envia um celular. Eu, recentemente, recebi um celular que era da Poco. Aí... Uh, a marca de celular, o que acontece? Ela mandou pela FedEx. E acontece que aqui no Brasil as taxações elas são muito altas. Pa Obrigado. Elas são muito altas. E aí quando uhum. você importa via FedEx ou qualquer empresa privada, a taxação fica ainda maior. Então, eles porque eles cobram muito certinho, né? Eles têm que estar dentro da lei porque eles são empresas privadas. Uhum. E aí, o que acontece? Eles enviaram esse celular. Aí eu tive que ir até a FedEx, que ficava... Sabe sentido o sentido do shopping Interlagos? Longe pra Era tipo, muito longe de onde eu moro, dá uns 40 minutos. Aí eu tive que ir até lá pegar a encomenda e <laughs> eu tive que pagar. Aí eles obviamente fazem o um, é, ressarcimento, né? Uhum. E... mas é muito. É... O único ponto negativo é isso. As marcas algumas, principalmente chinesa, insistem em mandar via FedEx. E aí o produto às vezes chega demorado. A FedEx parece que tem uma implicância comigo que não entrega o produto na maioria das vezes. Então, tipo assim, teve uma vez lá que falaram, ah, tocaram três vezes aí. Eu falei, meu, não tocaram aí. Me... Tipo assim, na mesma semana eu tinha recebido acho que uns 10 produtos via Coreia, e chegou tudo certinho. Então, esse é o único ponto chato, assim. e é, Inclusive é o mais um motivo do às vezes, não gostar de fazer parceria, porque eu, tipo assim, desloco muito do meu tempo para resolver esses probleminhas. E aí isso acaba ficando um pouquinho chato. Uhum. Mas de resto é produto toda hora. E aí, principalmente caixa, meu... Tô quase fazendo parceria com os lixeiros lá para <laughs> <laughs> para levar tudo isso de caixa que tem. E o que você faz com os produtos? Você vende eles? Cê... A maioria eu dou pra parente, né? Parente próximo, eu... É que na maioria são produtos bem genéricos, né? Fone, é, smartwatch... Aí eu dou pra, pra amigo, pra parente. Uhum. E aí no celular, na maioria das vezes, eu dou pra minha família ou eu dou pra conhecido que precisa. Então é mais isso mesmo, só que alguns celulares eu também fico. Então, como, como no caso do, por exemplo, do S23, eu receberia pela Kabum, e aí como ele era um pouquinho menor e tem a mesma praticamente a mesma qualidade do S23 Ultra, aí eu decidi ficar com ele porque como ele é menor é mais prático de gravar os takes. Então fica muito mais fácil. E mas é basicamente isso, a gente utiliza no dia a dia e eu dou pra quem precisa. Entendi, é, mas aí me surgiu uma dúvida, você falou que fez uma parceria com a Kabum, e aí você recebe produtos da Kabum, e qual que é a troca? Você é afiliado deles? Não, a Kabum não tem, até onde eu sei, não tem sistema de afiliados, aí no caso é público mesmo, então eles mandam o um produto e eles pagam aí num, um cachê por esse vídeo. Então você recebe o produto e fica com você o produto fica. e aí, ele te, te e pagam aí eles um cachê pagam por e é... vídeo. E aí, em troca, você coloca o link deles ao invés de um link de afiliado, é isso? É. Aí eu pego um pouquinho de comissão, mas ainda assim eu ganho um pouquinho de experiência, né? Porque querendo ou não, uma marca muito grande. Uhum. E também eu ganho os, o aparelho, que também era bem caro. É, então... você ganha o relacionamento, né? Com a marca, você ganha o aparelho, você ganha um, uma comissão. E tudo isso de uma vez. Sim. A afiliação é meio lento, né? É, e. É, tem que pensar um pouquinho nisso, tipo assim, pô, não, não, eu não vou ganhar comissão em cima daquela venda Mas eu vou ganhar exatamente isso, eu vou ganhar uma parceria com uma marca muito boa é, Eu vou ganhar um produto muito bom, que tem um valor muito grande Então eu acabo meio que fazendo o cálculo, boto na ponta do lápis E aí, nesse caso aí eu, eu faço, aí quando eu gosto mesmo do produto, eu às vezes até faço Por exemplo, a gente negociou só um vídeo longo e aí, mas depois eu fiz vários vídeos que também viralizaram falando sobre o celular, porque eu realmente gostei do produto. Uhum. Então eu faço mais vídeo. Entendi. E aí ele também fica como um over-delivering para a marca, assim, né? De você entregar mais do que foi combinado. E aí Sim. a marca, tipo. Gosta bastante. Fica super grata em relação a isso, né? E, e existe uma exclusividade? Tipo, por exemplo, eles te mandaram um S23. E aí você vai, faz o vídeo, e aí você não pode mais fazer outro vídeo de S23 com o um link de afiliado, por exemplo. Não, eu não gosto de trabalhar com exclusividade, porque eu fico muito limitado. Sim. Então, como é. Inclusive tem marca que chega e fala, oh, tem que ter exclusividade de um mês. Fala, não, não dá, não, não existe, eu não trabalho com isso. Porque, pô, você, tipo assim, se às vezes recebe uma proposta da marca, ela pode ser muito boa. Hum. Só que aí, tipo assim, duas semanas ou até dias você recebe uma proposta de outra marca que é muito boa. Então é meio ruim essa questão de exclusividade. Eu não, não trabalho com isso. E o máximo que ela pede. Por exemplo, no caso desse S23, que foi, por exemplo, para não comparar com concorrência. Então, para não comparar com outros celulares. Eu até perguntei, porque o smartphone, no geral, o tamanho dele, ele era muito semelhante com o iPhone 12. Com o iPhone 12. Uhum. Aí eu falei, posso comparar? Aí eles falaram, não, não pode. Aí eu falei, tá, então dá segurada aí. <laughs> Mas... Isso eu aceito. <laughs> Mas... Mas no geral eles deixaram falar, tipo assim, ó. Tem esse ponto aí que eu não gostei, pá. Deixaram numa boa. Então, foi um ponto. Ah, que eu então gostei. você fez a comparação. Não, eu não fiz a comparação, mas aí eu podia falar de pontos negativos que eu não gostei do smartphone. Entendi. Ela foi um pouquinho mais flexível com relação a isso. Aham, uhum, legal. É, Gustavo, estou começando agora e não tenho dinheiro. Como que eu começo? Começo que nem eu também não comecei <laughs> sem dinheiro. <laughs> Manda aí então. Manda o passo a passo. A maioria, é, que a maioria do pessoal acha que tem que começar com os melhores equipamentos, câmera profissional, microfone top de linha. Só que a realidade é que é melhor você começar sem equipamento do que começar com. Porque quando você começa sem equipamento, você meio que aprende a se virar. Você aprende a estranhar a melhor qualidade dentro daquilo que você tem. Foi exatamente isso que eu fiz. Então, por exemplo, eu comecei, eu tinha um J5 Prime, que era um celularzinho bem de entrada da Samsung. Era parrudinho, dava pra editar os vídeos e tudo mais. E. Eu meio que. Eu só consegui chegar no nível de qualidade que eu consigo hoje porque. Eu, mais por conta de onde eu comecei. Então, por exemplo, eu comecei com um celular ruim. Eu tive que aprender a fazer edição, aí eu tive que aprender a mexer na qualidade do áudio. Eu precisei aprender, depois que eu comecei a querer aparecer um pouquinho mais, que, é, receber produtos para fazer review, eu precisei aprender a fazer é, gravação. E aí nisso eu tive que aprender a fazer iluminação. Eu. eu Precisei aprender muito sobre audiovisual para conseguir extrair o melhor dentro daquela qualidade de câmera horrorosa que eu tinha. Então, é... a melhor forma de começar é realmente do zero, porque você meio que tem que aprender a se virar com conhecimento. Então, você não tem equipamento, mas se você tiver conhecimento, você se vira. Entendi. E você recomenda escolher um nicho específico? É, genérico? Ô, Ivo, é, entra no canal dele aí, chama Top Tech Deixa aí Depois você vai ver os, os primeiros vídeos lá Pra gente mostrar pra galera como foi que ele começou Ah, eu sempre recomendo Começar por um Por um nicho em Específico, principalmente no YouTube né? TikTok e Instagram é um pouquinho mais Mais de boa Você começar um pouco mais genérico Mas principalmente se você quer começar no YouTube Eu, eu recomendo mais começar por um nicho em específico porque o algoritmo entende mais o que, que você está fazendo. Porque se começar, vai, sei lá, um dia você posta sobre celular. Aí no outro dia você posta, vai, um vídeo de maquiagem, vamos supor. Uhum. São públicos muito diferentes. Então o, o algoritmo vai, vai começar a estranhar. Porque ele vai querer, tipo assim, ele vai querer entregar o seu canal para um público em específico. Se você posta é, conteúdos muito diferenciados, ele vai ficar um pouco perdido. Então eu sempre recomendo começar por um nicho, um nicho em específico e ir trabalhando em cima daquilo, conforme você vai ganhando relevância e tudo mais, você vai começando a variar um pouquinho mais. Entendi. É, você consegue passar uma, uma pequena lista de nichos que você considera bons nichos assim, para trabalhar? Ah, eu acho que. Eu não sou muito dessa de tipo assim: vai, nossa, tem um nicho mágico que você vai monetizar. Mas, ó, eu gosto muito de tecnologia, mas é mais porque eu gosto do assunto. Uhum. Eu acho que nicho de maquiagem é um nicho que principalmente monetiza muito facilmente. Como? é Nicho de maquiagem, ah, dá para você, vendendo maquiagem, dá pra você criar curso, né? Você cria um treinamento aí de como se maquiar. É... Também é mais fácil também, de produzir o conteúdo, eu não tenho muito conhecimento, mas <laughs> eu acho que, que deve ser um pouquinho mais tranquilo, que você mostra, ah, tipo assim, você, como é que você se maqueia e tudo mais. E deixa eu pensar mais. Nicho de falar sobre monetização, ganhar dinheiro é um nicho muito forte, principalmente a questão de AdSense é um ponto principal. Tipo assim... Como, de, como ganhar dinheiro online? Tipo isso? É. Se você quer criar um canal, por exemplo, de... Um canal no YouTube e quer monetizar com o AdSense, a melhor forma... O melhor nicho seria o de ganhar dinheiro. Porque uhum. é o nicho que tem o um CPM maior. Então, vai, um vídeo meu que pega um milhão de views, eu vou ganhar, vai, em torno de uns mil três... Dólares. É, uns três... É, eu tô pensando em reais, tá certo? <laughs> vou ganhar em torno de mil dólares. Uhum. Já um nicho... Um nicho de como ganhar dinheiro, o cara às vezes chega a fazer dois mil dólares, é muito alto o uhum. CPM. Tipo, o canal do Primo Rico, assim, então, tem um CPM muito alto. Tem, que tem. Ele até dinheiro. mostrou, eu acho que um, ah, é? um podcast, Podcast não, um vídeo dele, como é que ele faz isso. O, o Peter, do Nerd também é a mesma coisa, um é. CPM bem alto. Então varia. Esse conteúdo, criar esse tipo de conteúdo é muito bom, sendo também a forma de você criar relevância no mercado e futuramente poder ensinar e criar algum treinamento. Um, deixa eu pensar mais. Um três já, hein, galera. A gente aqui é como se a gente estivesse tendo uma aula, tá ligado? Tipo, <risos> é, <risos> eu acho que de cabeça. Eu não... É que de cabeça eu vou lembrar daqueles lá que eu acompanho, mas eu acho que não são nichos tão. que, que dá para monetizar tanto assim. Eu acho que culinária também é algo muito bom. Porque culinária você consegue. Você tem uma variação de conteúdo muito mais fácil, né? Você consegue produzir um conteúdo mais fácil. Você pesquisa receita, vê como é que faz. E não só esse dentro de culinária você consegue vender, sei lá, panela, faca, é, avental. E eu acho que tem uma demanda alta de pesquisa, né? Tem, principalmente como é, é, é uma demanda alta porque todo mundo. Precisa quer, comer? Precisa <laughs> comer, né? Então, <laughs> todo mundo precisa comer. e Mas tem um ponto principal que é, atinge principalmente um público que tem um, um, um poder de compra um pouco alto. Não é tão jovens, né? Os jovens é. a mãe faz na né? comida. É, então, normalmente, <laughs> até onde eu sei, é um público um pouco mais velho. Então, <laughs> eles têm um poder de compra um pouco maior. Uhum. Então, é mais fácil você vender um produto. Então, tem um cara aí que ele faz. Ele é bem famoso no shorts. Ele faz vídeos, né? Cozinhando. E aí, tem um vídeo que ele sempre recomenda um triturador. Não sei se você já viu, ele é um triturador que você coloca, ele tem a lâmina, aí você coloca o potezinho e você puxa, ele é de cordinha. Uhum. Aí eu comprei esse produto por conta dele, porque <laughs> eu vi ele, ele mostrando e falei, caramba, vou comprar. Então, tipo assim, dá para você monetizar de várias formas, mas eu acho que esses seriam os principais, assim. Entendi. E assim, qual foi, você já tá nessa jornada aí, em outubro agora, de 2023, completa três anos que você tá produzindo conteúdo, certo? sim. Tenho duas perguntas. Uma é qual foi o mês que você mais faturou e por quê? E em, em quanto tempo você considera uma pessoa tipo conseguir tirar mil reais por mês, dois mil reais por mês, tipo se fizer o que você fez? Uh, tch... o mês que eu mais monetizei foi por volta de acho que um mês passado ou retrasado que foi um pouco mais de Somando dá uns, um pouco mais de 100 mil, 120 mil. E aí conta, principalmente, a filiação. Uhum. E um pouquinho do AdSense, porque aumentou as visualizações do canal. E aí, consequentemente, aumentou também as conversões de vendas. Uhum. E... É mais isso. Eu também pega um pouquinho das pubs, Eu fiz mais algumas pubs Essa, inclusive, da Kabum. E... Foram mais essas mesmo. Mas em questão de tipo assim, tempo para você monetizar, dependendo de como você fizer, é, é muito rápido. Porque, por exemplo, eu lembro que. Fui, eu comecei em 2020, final de 2020. E eu lembro que foi questão de alguns meses. Aí eu já fiz um. No começo eu lembro que eu fiz uns um 120 reais uhum. com a Amazon. E eu lembro que foi até engraçado que. O um negócio que eu lembrei agora. Antes de eu começar com o meu canal, eu, tinha, eu tava tentando ser freelancer. Aí eu lembro que eu fechei uma parceria... Eu consegui fechar uma um job, né? Uhum. E aí eu lembro que eu fiz uma, uma arte lá pra, pro canal, né? Tipo, essas daí que ficam de fundo e tudo mais. Ah, tá aí já o canal, pode crer. E aí eu lembro que eu fiz e eu ganhei 10 reais. Isso aqui? Isso aqui. É, exatamente. Eu ganhei, <laughs> do canal. eu ganhei 10 reais no Picto. Aí eu, nossa, eu cheguei, tipo assim, mó feliz. Ainda que eu tava na praia, eu lembro que eu cheguei mó feliz. meu, caramba, ganhei 10 reais. Aí. <laughs> Você tinha quantos anos? Eu, 16, foi tipo assim, bem. Na época que eu tava começando Você lá tava com o canal. Uhum. Aí, mas voltando, eu comecei no final de outubro de 2020. Meu, foi questão de, tipo, assim, uns 4, 5 meses já. já comecei a fazer uma, uma grana, então tipo assim comecei, vai, uns 100, 120 no primeiro mês, uhum. aí no segundo foi uns mil e pouquinho aí fui subindo, 3, 4 e aí ah, até lá, Ivan, coloca aqui, ó é, Envi... clica em envio pega <laughs> cadê é você fazia uns dois por semana, não fazia não? ou era, ou era um, mais? um por semana então você fez quatro vídeos e já ganhou mil reais, foi isso? Uns quatro, cinco vídeos por aí. Meu Deus. Como e, assim? E foi muito. É. <laughs> e aí foi muito rápido. Vamos mudar de. <laughs> Vamos mudar de assunto, né? <laughs> Vamos mudar de nicho sair do nosso. Entendi. É, é louco. Então, tipo assim, foi, foi até que bem rápido essa questão de monetizar. Então, aí eu comecei a fazer. Comecei a monetizar. E. Calma aí, sobe, sobe aí, vou, por favor. Ó... Oh. Aqui você já começou a aparecer. É, pode subir Inclusive, um pouquinho tava, mais. Tava bem diferente, né? Você é você diferente. esse aí? Sim. <risos> tava bem <laughs> diferente. Sobe, sobe mais, Ivan. Onde foi a mudança de chave que você começou a aparecer? Ó, pode subir. O primeiro vídeo que eu comecei a aparecer. Sobe, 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 sobe. O primeiro vídeo oh. que apareceu foi esse aqui aí que eu tive o problema do AdSense. Esse aqui? É. Que aí eu tive o pro... Esse vídeo aí eu tive o problema do AdSense. E nesse vídeo. O que acontece? Eu tinha. Meu, já tá tudo errado. Eu não tava clica conseguindo... nele aí, vai por favor. Clica, clica no vídeo para ele ficar rolando. Esse problema aqui, é. tá não? Isso, isso aí. Eu só, clico... que, só que deixa mutado, tá? Pra, pra gente conversar. Ah, manda, manda, no manda. Manda, falei. No vídeo, o que acontece? Tinha dado problema no AdSense, que eu não tava conseguindo puxar o dinheiro. Uh -huh. E aí, nesse vídeo também, o que acontece? É, eu editava num, S, num é, no J5 Prime. Uh -huh. E aí, eu tava simplesmente editando lá e eu editava. Pelo app mesmo, de celular. E aí eu tinha terminado de editar o vídeo. E aí o celular apagou. Tipo assim, eu já tinha acabado de editar. E aí. Eu tinha terminado, ele deu problema. Não tava ligando. Uhum. Aí eu tive que mandar lá para uma assistência técnica. E aí eu fiquei sem celular. E aí por sorte, tinha o meu padrinho. Ele me emprestou. Ele me emprestou, não. Ele deu o celular antigo dele, que era um Motorola. Uhum. E aí, aí, eu consegui editar o vídeo e eu postei depois desse que eu falei. Mas tipo, esse foi Foi assim: o auge de onde eu tava tendo problema. Sei, mas na, naquela época já eu já tava começando a, a ganhar uma, uma graninha. Já era uns 5 uns mil, vai. Tá, você sabe dizer. É que é muito recente, né, cara? Tem dois anos e meio esse rolê. Em dois anos e meio ele tá batendo a marca de 120 mil de faturamento por mês. E quanto que tava tipo depois de seis meses, depois de um ano? Tenta colocar em passos pra gente, pra gente entender como que funciona. Ó, em, em seis meses eu devia estar tá faturando em torno de uns 3 a 5 mil com afiliado. É... E só produzindo para YouTube nesse momento, isso, não era? Isso. Não só tinha YouTube outras redes, não né? Não tinha. E aí, e também, também não tinha shorts, né? Não, não tinha shorts na época. Era só vídeo longo. Era só vídeo longo. <laughs> e certo. também o AdSense também não era muito. Uh -huh. Eu acho que de AdSense eu ia puxar, um, sei lá, no máximo uns mil reais, alguma coisa assim. Aí. Então tinha mais ou menos em torno de uns seis, cinco mil. Tá, e aí, se era um vídeo por semana, então era quatro vezes seis, trinta e seis, é isso? Então, quatro. Seis vezes seis, trinta e seis, desculpa. Isso. Mas acho que você tinha postado mais vídeos por semana. Eu, acho que, eu lembro que você começou uma época a postar mais de um, não foi? Não, então, aí que aconteceu? Aí eu comecei a. Depois de seis meses, eu contratei meu editor. Certo. Aí ele começou a editar, e aí depois eu fui começar a aumentar um pouquinho mais a quantidade de vídeos que eu produzia. Ah, entendi. Você tinha mais, mais gente pra, pra. É porque na editar. época eu tinha escola também. Pode crer, você tá na uhum. escola. Então, é... por essa vocês não esperavam. Então, era na época que eu tava na Queijo escola. De surpresa. Aí eu tava. Por sorte era online, porque senão não ia dar conta, porque era online uhum. por causa aí... da pandemia. Isso. Aí durante a aula eu ficava fazendo roteiro. E aí de tarde eu editava vídeo. Cara, depois a gente vai falar sobre aula. <laughs> que ele é um ótimo aluno, diz, diz a mãe dele. É, um excelente aluno. <laughs> Aí, então, tipo assim, aí che eu chegava de tarde e era, eu ficava editando o dia inteiro, eu pensava, sei lá, sei, não, 8, 12 horas editando vídeo, uhum. era muito tempo, porque como era com o celular, era um po era ainda mais difícil, então, tipo assim, eu tinha que pegar a imagem, eu não tinha PC nem nada disso, então eu tinha que pegar a imagem, é, editar o vídeo, adicionar a animação, tudo isso no celular. Jota. J5 Prime, que é um, um, uma bomba de celular. Ah. Eu tenho ele guardado até hoje. É meu? Eu é deixo guardado como lembrança. Você tem que colocar ele, tipo... Num, num quadro. Num quadro, exatamente. Aí, eu lembro que... Aí, beleza, eu, eu tinha dado problema no celular, troquei pra esse Motorola. Já tava fazendo, em torno, depois de uns seis meses, em torno aí de uns cinco, mil, por aí. Aí depois eu contratei meu editor. Comecei uhum. a aumentar um pouquinho a quantidade de vídeos. Em seis meses você já aparecia na câmera ou ainda era dark? É, a gente não explicou isso, né? É, No era começo no... Dos, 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 dos vídeos, ele não aparecia, era só narração. você pode colocar, por favor? Algum daqueles vídeos antes dele aparecer? Só, só pra galera entender como que era. era... Basicamente uma narração, imagens e artes de imagens, isso. né? Uma gameplay de fundo isso. e animação passando na frente. Aí era basicamente isso que funcionava. aí o que acontece? aí ah, agora que eu lembrei ainda bem que você comentou porque o que acontece? eu comentei, contratei meu editor e aí eu comecei a aumentar a quantidade de vídeos que eu estava produzindo okay. e, eu, e aí eu tive que aumentar a quantidade de vídeos que eu estava produzindo porque eu estava recebendo muito produto e as marcas queriam começar a fazer review longo e aí foi aí que eu comecei a aparecer porque era mais prático mostrar o produto do que ficar em, do que ficar né? criando take e tudo mais porque era algo muito que demandava muito era algo uhum. que tomava muito tempo então eu tive que fazer desse jeito entendi e aí e foi uma coisa que eu acho que a gente falou também né tipo é, tem o lance de você aparecer significa você é, colocar mais você traz mais autoridade você começa a ter a sua imagem começa a valer né sim e aí a gente tinha conversado sobre isso na época sim e você tinha problemas em aparecer eu não gostava de aparecer porque na época se quiser descer um pouquinho mais para mostrar. Peraí rapidinho, coloca algum desses aí de cima só para galera entender como que ele fazia. Da Play em algum aí. Se quiser até soltar o áudio, se tiver como, mais pode soltar o áudio para galera ouvir. Esse daí por sorte eu encontrei um vídeo que não era, não tinha copyright, eu usei ele de fundo. Esse é um review do quê? Do microfone. Esse microfone dourado aí. Aham. E aí é você narrando, né? É, sou eu narrando no fundo. Entendi. Se Pode colocar você... outro, Ivan, por favor. Segura aí então que eu vou botar um, o áudio aqui, tá, tá Tem bom. O VLC rodando aqui. Vai falando aí, cara. Tá. E aí tinha esse, e aí na época que eu tava começando que acontece eu que eu comecei a aparecer eu não gostava de aparecer primeiro porque tinha que ler roteiro e eu não tinha costume de ler o roteiro uhum. então o que acontece eu vai a câmera tava aqui uhum. e aí o monitor ficava aqui certo e aí eu tinha que virar e ficar gravando assim então não era algo que eu tinha costume e, eu, e às vezes a narração ficava ruim sei então eu eu tive que aprender muito a falar em frente à câmera, que é algo muito difícil. Uhum. É, eu... dá, dá pra sacar que você é uma pessoa mais introvertida, né? É, então... Como é que pode? Pode soltar. E, e coloca a imagem. Aliás, pega outro, pega outro. Pega outro vídeo, por favor. Lá do canal. Que tenha o, o gameplay de fundo. Fala um aí, Gu, que você acha que... Calma, só um minuto isso, isso, vídeos mais antigos Falam aí que tem um, um gameplay uh, de fundo Pode descer um pouquinho mais Desce, desce Pode colocar esse Esse daí de celulares Celulares tá ah, Aquilo ali de cima, isso esse aqui. Ó, era uma gameplay de fundo E eu narrando em cima entende? Então, um... coloca o áudio aí pra galera ver, Ivan. A gente vai ficar um quietinho agora. Se liga, aí, galera, E como com esse quer. alto desempenho, grandes partes dos celulares já conseguem rodar jogos, transformando um aparelho em um videogame portátil. Então, hoje nós iremos falar dos melhores celulares gamers. São celulares que, além de trazer um belo design, vão fornecer um desempenho impressionante. Sim. Tá rolando o áudio aqui agora nosso? Tá rolando. Então, é basicamente <laughs> isso aí então, né? era basicamente isso aí eu colocava mas tem as imagens dos, dos celulares entrando de vez em quando é isso isso aí na maioria das vezes eu deixava a gameplay de fundo mesmo mas era mais porque às vezes eu tava com muita pressa para editar e aí não dava tempo de fazer colocar tanta imagem assim isso ainda funciona funciona tem muita gente que usa a gameplay de fundo porque fica mais, mais até fica até mais divertido de você assistir o vídeo, inclusive fazem isso no TikTok hoje em dia. Você coloca o da gente ir para a nossa o lista, vídeo seguir, em dado, cima, o pessoal pega, né? Pega trechos aí do do YouTube, uhum. coloca o vídeo longo em cima e embaixo coloca o coloca uma gameplay, coloca aqueles vídeos prazerosos também. Então tipo o pessoal Sim. faz muito isso. Vídeos prazerosos, né? <laughs> é engraçado. Minha filha tem 5 anos, ela fala, ela, ela chama de satisfatório. <laughs> Mas é basicamente isso, aqueles vídeos lá que é uma massinha, os caras ficam <laughs> batendo. Mas. Caraca, meu isso que mundo incrível. Nossa. Meu Deus do céu. Eu estava uma pessoa que parece que tem 400 anos dentro de um corpo de 18. <risos> <risos> Mas é, é engraçado, porque esse bagulho de gameplay entra muito da que, daquela questão de dopamina. Porque a pessoa ela olha, elas. Tipo assim. Ela tá, in... tá começando a ficar entediada, ela olha pro... pra gameplay, aí ela se perde. É, tipo assim, ela fica meio perdida. <laughs> ela... Você buga a pessoa, é isso? É. Aí ela, tipo assim, ela começa a entrar no tédio, aí você deixa a gameplay pra ela não entrar no tédio. E Entendi. aí é mais ou menos isso. Então... Caraca. Que isso é algo que funciona muito hoje em dia, você pega uns cortes no TikTok, o pessoal coloca o vídeo em cima, e esses vídeos aí embaixo, e às vezes pega milhares e milhares de views. É absurdo. Yeah. Quer concluir? E, ah, não, e aí continuando com essa parte aí de aparecer, certo. eu tinha vergonha de aparecer não só por conta de eu não saber falar bem em frente a uma câmera, não, eu não era muito articulado. Uh -huh. Então, tanto é que você pega, se você pegar meus vídeos, eu falava muito robotizado. Sim. Então, ele ia, tipo assim, certinho o roteiro. Uh -huh. Aí, e também tinha um outro ponto que eu tinha espinha na época. Espinha? É, eu ah, tinha... era, uma, era uma questão para você. Eu tinha muito problema de espinha. Tem eu vídeo tinha. que aparece tem, isso? Tem, tem. Um, tem um vídeo que eu tenho um troço aqui na nariz gigantesco. Pode crer. Você <laughs> não deixou isso parar, você. Não, é, eu falei, ganhar dinheiro é mais importante, né? <laughs> Cara, que da hora. Muito bom. Mano. Tipo, você não se sentia bem, mas vai assim mesmo. Vai, vai assim. Não, eu Coloca gravei. mais antigos. Se você pegar, pode... Coloca nos em Alta. Pega no Zinho Alta. Se você vai nesse do Alanzoca, esse segundo, isso segundo vídeo. pode não. Não é esse, não. não? Não, pera, deixa eu só ver. E pode entrar nesse do, esse aí mesmo. Esse que tá rolando. Se você olhar pro meu rosto, pera aí, mostra pra galera também. Ivan. é um vídeo que eu falo do setup de um streamer bem famoso aí. Uhum. Pode deixar montado o vídeo e aí deixa o nosso áudio rolando e você aparece logo assim. Aí oh. ó, aí. Tava até melhorzinho, assim, em comparação com antes. Mas eu tinha uma... O que aconteceu? Eu tinha acne. Uhum. E aí eu tive que tomar o Rakuten. E nessa que o, Rakuten... o que aconteceu? O Rakuten, ele meio que puxa a espinha pra um lugar só, né? Uhum. E aí eu tive... Então, tipo assim, a oleosidade foi tudo pra cá. E aí formou um cisto. Não era Não um cisto. Era um... como se fosse um... um acumulado de pele. Sim. Só que... Era como se fosse uma mega espinha na minha cara. Aí eu tive que abrir cortar e aí eu meu, passei tipo a gravar vídeo com aqui sangrando Caraca. eu já gravei vídeo com aqui também com, com, com como é que fala qual o nome aquele tipo aqueles band-aids lá uhum. bem grandões aí eu tive que gravar com ele aqui esparadrapo isso esparadrapo fazer curativo porque tinha que colocar um tipo de produto e aí tinha que colocar esparadrapo mas aí eu tinha que gravar então tinha muito essa Mano. Vocês sacaram o nível de consistência do cara? Não é. Mano, não. ele tava sangrando, tava com esparadrapo <laughs> e tava gravando o vídeo postando. Cara. E do... aí os caras viram e falaram. É, deu sorte. <laughs> Caraca. Não, é. Que sinistro. É, tipo assim, na internet você tem que meio que. Meio que. Não pode se importar muito com os comentários. que sempre vai ter um cara que vai tentar desmerecer, tentar tirar sal, mas é normal, faz parte, vai ter todo mundo aí. Você lida bem assim ou te afeta e aí você tem que tratar isso? Como que é? Não, tipo assim, antes eu até me incomodava, mas não, você tem que... Na internet você tem que... não pode se importar muito com os comentários, porque a maioria não sabe muito o que tá falando e também a maioria só tá comentando para meio que expor ódio, alguma coisa assim. Só esse o que ela tem dentro dela, né? É, tipo, é exatamente <laughs> tá isso. transbordando a maldade é. e aí precisa pôr pra fora. É tipo isso. Entendi. Cara, que incrível. Vamos voltar naquela linha do tempo? Sim. Você tava, acho que, nos seis meses, mais ou menos uns 3 a cinco mil reais. Isso, aí. Nesses seis meses você já começou a, a aparecer ou ainda era canal dark? Nessa época eu já comecei a aparecer eu comecei porque a aparecer. eu precisava do, por conta dos reviews, né? Comecei a receber produto tudo e tudo mais. Precisava ser mais ágil, né? Isso. Boa. Aí. Aí voltando, eu comecei a aumentar a quantidade de, view, de vídeos, né? Porque por conta de receber os produtos, eu precisava <laughs> deixar um pra review e o outro era vídeo normal. Os produtos que você recebia eram presentes, tipo? Era tipo, era em troca do vídeo. Era, tá, o, em troca era do uma vídeo. permuta. Aham, uhum, permuta, beleza. Aí a gente foi aumentando e tudo mais. E aí começou a aumentar o faturamento e a gente já foi para uns 10, 15 mil uhum. mês e uhum. aí consequentemente foi até melhor porque querendo ou não também aumentou o custo pro editor, o custo do editor, né? Certo. E aí era 2021 lá para final de 2021 eu já comecei a postar no TikTok. Tá. Comecei a criar conteúdo. E você tem noção de final? É... Mais ou menos aí já tá um, um ano e pouquinho de, de canal, né? Sim. Quantos vídeos você produziu em um ano e pouquinho? Já tinha shorts? Na, hum. Não, na época não. Tá. Na época não tinha shorts. Um, um, ano, em, um ano e pouco? Deve ter dado uns 100 vídeos? Eu Mais. chuto que. dois por. 8. Eu acho que deve ter sido uns 100 vídeos aí por aí. Beleza, vai fazendo a conta, aí galera. Eu acho que prova provavelmente foi uns 100 vídeos, porque aí eu comecei a produzir conteúdo pro conteúdo curto, né? Quem foi pro TikTok, que aí e entrou aí que foi, essa fase, né? Foi, começou a entrar Instagram e TikTok. Certo. O Instagram, eu comecei postando lá, né? E aí o meu amigo ele chegou e aí um vídeo que eu postei no Instagram ele viralizou. Eu postei uns 3, 4 vídeos, aí... eu postei, Reels, né? É. Aí depois eu postei esse, e esse viralizou. Pegou lá uns 300, 600 mil visualizações. Uhum. Aí depois eu... eu fui pro TikTok. Porque o meu amigo chegou pra mim e falou, posta lá, meu, o TikTok pega muita view, pá. Aí eu falei, beleza, vou começar a postar lá. Aí postou e pegou 2 milhões lá no TikTok. Pode crer. Então... Diaz Caraca. Mas no Instagram você não consegue então... colocar o link, né? Como que você faz para... Eu deixo o link na bio Mas só de um produto? Não, o link. É, eu uso uma ferramenta chamada Linktree. Que aí você deixa quantos links você quiser lá. E aí ele, ele é até bom o Linktree, eu prefiro ele do que, por exemplo, se eu deixasse só um link. Porque o Linktree eu consigo ter, ter uma ideia de quantos cliques teve por link. Então hum. eu consigo puxar e ver se o produto foi bom. Então tem produto lá que, sei lá, tem 700 mil. E tem um produto lá que tem 23 mil cliques. E aí, Entendi. consigo tomar ideia um pouquinho melhor. Aí eu comecei a produzir conteúdo. E aí eu fui começando a aumentar. E junto foi surgindo os shorts. O shorts no começo ele foi um pouquinho problemático. Porque ele interferiu um pouco no algoritmo do, do canal. Né? Do canal. Pode crer. Então eu fiquei receoso de postar. Porque e muita aí, gente você tá... não postou? Então eu, criei, eu tentei criar um canal à parte de só shorts. de shorts. Só que aí eu falei, meu, sabe, tipo assim, não, pra mim não compensa muito criar um outro canal pra eu ficar postando. Uhum. E aí eu falei, ah, meu, Dani, se eu vou postar junto mesmo, e o que der, deu. Consultoria grátis aqui. Depois você vai falar sobre o que a gente faz no canal do podcast. O que, que você acha que a gente Beleza, tem que fazer? Tranquilo, mas, tranquilo. Mas segue a aí, aí. <laughs> aí a gente pegou lá, fez e eu comecei a postar no short. Aí começou a dar muito certo. e Principalmente alguns vídeos. Viralizaram muito lá no, no YouTube Shorts Dentro do mesmo canal, né? Dentro do mesmo do canal, Tech. pegou muita view Tanto é que se você pegar os meus vídeos com mais visualização Normalmente são vídeos um pouco mais antigos no YouTube uhum. E aí... Meu, tipo, eu continuei postando, postando E aí eu... Só depois, acho que foi esse ano que eu comecei a aumentar Mais a quantidade de vídeos que eu tô, que eu tô produzindo Que no caso foi de 2 pra 3 por... Por semana Tá. Então, no primeiro ano ali, falando de faturamento, você chegou nos 10, 15 mil por mês de Sim. faturamento. E no, esse, no final desse segundo ano, que aí você já tinha mais outras redes e o shorts, você começou a funcionar, você foi para quanto? Eu fui para uma média aí de 30 mil por aí. 30 mil. E aí, minto, 30... E aí lá para o finalzinho, foi começando a caminhar para uns 40, 50. Que vai. aí é final do ano passado, né? Isso. Pode crer. E aí só esse ano que realmente começou a aumentar bem mais. Uhum. E esse aumento. É, esse aumento que teve esse ano você considera você se, se vincular a quê? Você produziu mais? Você sentiu que o YouTube te entregou mais por um motivo divino? Porque tem isso, né? É, então, tem muito essa. Mas eu acho que foi muito de eu acertar bastante no conteúdo. Uhum. E também mais, tipo assim, eu acertar no conteúdo e consequentemente pegar mais view. E aí eu acho que foi por conta disso também por conta de produzir um pouquinho mais. Certo, então, tem um pouco meio de cada coisa aí, né? É. Aumentou a constância, a, a quantidade, aumentou a qualidade e aí consequentemente. Aumentou a, as vendas. As vendas, né? Rapidinho, posso ir ao banheiro rapidinho? Claro, por Fa favor. Rapidinho. Ai, mano, que coisa impressionante, né? Meu Deus do céu. Pois é, galera. Então, esse é o mercado de afiliado que a gente não está acostumado a ver, né? No meio que a gente frequenta. Exatamente. A gente tem um costume. De atuar bastante com venda de infoprodutos, né? Então, são produtos de informação e tudo mais. E aí, agora, o Gustavo está dando uma outra um outro panorama para gente, né? De como monetizar de outras formas, né? é, Eu já tinha ouvido falar que existe afiliação de, de Amazon, de, da Magazine Luiza, é, Polishop... Uhum. Mas eu nunca tinha encontrado ninguém que, que tivesse resultado real, assim, sabe? Até porque eu vejo gente que vem de curso de como ser afiliado e tal. Uhum. E eles ensinam que, meu, você pega o link lá, faz a propaganda e aí dá certo. E não, não é tão simples assim. É, então, no caso dele, ele não faz propaganda, eu acho. Exatamente. Eu acho que abordar isso. Mas é muito louco, né? Ó, porque, ó. assim, na real, eu acho que dá para ganhar dinheiro de vários jeitos. Uhum. Você precisa encontrar o seu jeito, né? Tipo... E normalmente, até onde eu sei, é um jeito que dá trabalho. Uhum. Não é simples assim. Essa história de tipo, ah, ganhe dinheiro dormindo, sabe, no piloto automático. Tipo, beleza, você vai ganhar dinheiro no piloto automático depois que você se matou de trabalhar e construiu um monte de coisa. Sim. É muito dessa. O pessoal acha que chega e já vai. Você já fez propaganda? Propaganda, você está falando tipo, assim, propaganda meio que passa na TV? Não, ou... não, não. <laughs> é... Google, Ads, Google Ads, Facebook Ads. Ah, tá. Para, tipo, colocar dinheiro e aí vender? Já, quando a gente tentou fazer drop. Ah, você teve a fase dropshipping. drop -shipping. A gente teve a fase do dropshipping, <laughs> só que o que acontece? O problema do drop é que, número um, é margem. Margem muito baixa. Vai lá para baixo. É, principalmente hoje em dia com a alfândega, porque agora mudaram, mudaram o estilo. Da taxação, então... Tipo assim... Taxação chega quase, sei lá... Quase 100% em cima do valor do produto... Aí não dá para ter margem em cima disso... Uhum. E aí... Então já essa é o risco da taxação... E também... A, acho que o ponto principal era lidar com o cliente... Pós-venda... É, é a parte mais chata de todas... Que tipo assim... É, o cliente não, não lê... É, isso é fato... Então tipo... Você fala lá... Ah, a sua entrega vai demorar em torno de... 30 dias... Aí o cara fala, meu, quanto tempo vai demorar a entrega? Vocês não, não entregaram meu produto? Passa três de ele tá ligando puto, né? É. Não, tinha cara que era surreal. A gente, tipo assim, a gente enviava o produto, tipo assim, ele comprava o produto, no dia seguinte ele falou, meu, não entregaram meu produto? Coisa estranha, rapaz. <laughs> é, é óbvio que não entregaram. O pedido está sendo processado ainda. Nem comprei meu. ainda, né? Tipo, cara, isso. Ele, não, ele, tipo assim, é, é muito trabalhoso, é muito chato você lidar. E aí tem um ponto também, tipo assim, você pega uns clientes que o cara mora. Meu, teve um cara lá. Que eu, eu juro que eu fiquei indignado, que você pegava o CEP dele, o, tipo assim, era o mesmo CEP para toda a cidade. Caralho. Então, tipo assim, uma casa que era aqui era o mesmo CEP que da, de uma casa aqui. então é que quando eu joguei no Google, tipo assim, deu no meio do mar Ele mato. deu uma região. É? Aí eu falei, cara, o que, que é isso, velho? Então, eu, tipo assim, é muito, é muito ruim você, você trabalhar com drop exatamente por conta disso. É, é um negócio da dá pra ganhar dinheiro, mas não. E, mas eu não gosto muito, não. Inclusive, esse pessoal aí que vende muito curso de drop, a maioria só mostra faturamento. Porque se for mostrar o lucro, ah, o cara é. desiste de participar do curso. Entendi. E que outras formas você conhece de ganhar dinheiro na internet? De ganhar dinheiro? É, tem o drop. Tem afiliação de produtos físicos, afiliação de infoprodutos. Ah, tem muitas formas, né? Você criar um produto próprio, seu. É... Dá pra você criar hoje em dia camiseta. É... Deixa eu pensar mais. Teve a época da NFT lá, o pessoal ganhou uma graninha. Você uh... chegou a entrar nisso ou não? Não, não cheguei, eu vacilei um pouquinho de não ter entrado, mas... Mas era algo que dava... Assim, dava pra você ganhar uma graninha lá. Não era nada absurdo, mas dava mas atualmente hoje dá para monetizar de muitas formas, dá para você ganhar dinheiro vendendo, rodando tráfego como afiliado, né? É, criando aqueles PLRs, né? Que você pega um produto que, que os caras permitem você mudar, né? Usar Sim. o conteúdo e você modifica ou traduz. Então tem muitas formas de conseguir dinheiro. E eu, eu acho que eu acho que criar conteúdo é a melhor forma de você você mostrar o seu produto. Então, por exemplo, você pega muito, por exemplo, gente da imobiliária. Gente que tem imobiliária normalmente mostra muito a casa, a mansão. Tem aquele. Tem um cara que é um barbudão. Não sei se você já viu. Uhum. Ele chama Ricardo, alguma coisa assim. Não, acho que não. Ele trabalha com imóveis e aí ele, ele consegue monetizar não só com o TikTok, mas ele também consegue monetizar com o YouTube, porque ele faz vídeos e os vídeos dele pegam milhares de visualizações. Então ele ganha com AdSense. Uhum. Provavelmente o AdSense deve ser alto, porque ele, ele coloca no título Casas Milionárias, uhum. então é algo que aumenta o CPM. Mas dá para fazer de tudo, tipo assim, se você tiver restaurante, dá para você criar. Eu acho que criação de conteúdo é a melhor forma de, de ganhar dinheiro na internet, porque você ganha dinheiro e ao mesmo tempo você ganha também. É, como é que fala? Você ganha reconhecimento. Uhum. Então é algo muito importante finge e aí tendo audiência você consegue vender o que você quiser desde que seja dentro daquele assunto, né? Sim. Então, tipo, por exemplo, você pega hoje, sei lá, é, tanto é que a gente fala que para as marcas é, a gente cobra, cara, a gente, é, esse é um ponto inclusive bem chato do, dos influencers, que por exemplo, quando a gente vai negociar com a marca, aqui no Brasil é bem de boa negociar com as marcas, mas as marcas chinesas são muito filha da mãe. Elas, tipo assim, elas querem o mais barato do mais barato. Então, você chega para ela e fala: ah, o preço do review é mil dólares, sei lá. Ela chega e fala, não, faz por 80. <laughs> cara, aí você fala tipo assim, não, não, não. Aí ela justifica, não, a gente vai enviar o produto. Eu falo, Tudo bem, toda a marca envia o produto. E, tipo assim, para os caras custa centavos o produto. Então, é, tem um pouquinho dessas As marcas, desvalorizam muito a gente. Mas a gente gera muito mais do que conversão. Então, tipo, gera muito mais do que venda. A gente agrega valor para a marca quando a gente produz. Uhum. Va valor e também a gente gera autoridade para ela. Porque você está dando um produto e uhum. aquele influenciador está falando que é bom. Você está dando a, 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 o valor do seu nome Sim. em cima daquele produto. Né? Então, então, tem muito dessa. E aí, mas, assim, de resto, eu acho que influenciador é uma das melhores coisas. Porque você consegue monetizar. Você tem um leque muito grande de monetização. Então você vai começar no dropshipping, tipo assim, você meio que fica muito refém só do drop. Aí você vai falar, você vai fazer, sei lá, PLR, você fica muito refém do PLR. Uhum. Então eu acho que influencer é a melhor coisa, porque você meio que consegue abrir esse leque de uma maneira muito mais tranquila. Entendi. E na sua visão você é um influenciador do nicho de tecnologia. tecnologia. E aí agora você tá abrindo a outra frente, que é o Gus... Gus Andrade. Gus Andrade, que aí vai ser um pouco mais genérico. Isso. Aí esse do Gus Andrade, eu nem comentei, mas esse também dá para monetizar um pouquinho, né? Eu consigo monetizar. Só que esse é o mais absurdo, porque... O que acontece? Eu, eu tenho dinheiro para receber da Shopee, uhum. só que eles são extremamente demorados. E a Shopee é, tipo assim, uma das... É uma das piores pagadoras de, de comissões. Então eu vendi lá. Se eu puxar pelo painel, uma vez eu puxei lá. Eu vendi 80 mil em produtos. Certo. Daquilo eu tirei 3 mil reais só de comissão. Então, tipo, é muito, muito baixa a comissão. Com, principalmente em comparação com outros, como o Mercado Livre, Isso Amazon. Dá, menos de, de né? dá. dá Menos de 5%, né? Dá menos de 5%. E os outros pagam 8%? Você tinha comentado é isso? Pagam 8%. Tem, tem, dependendo do produto, paga 10% por 12%. Oh, que maravilha. Então, tipo assim, é bem, bem interessante. Entendi. Você já tentou ser afiliado de Infoproduto? Já. Eu, bem no comecinho. Só que eu fiquei tipo, pô, como é que eu vou divulgar esse produto, né? Então, era algo que ficava meio. Eu ficava meio nessa, né? Tipo, uhum. Pô, como é que eu vou divulgar? E o que que era? Era onde de música de música de música porque eu estava fazia bastante vídeo de recomendação de microfone hum. e aí eu fiz um vídeo falando ó, oh, tem um curso para que eu encontrei eu vou deixar na descrição só que eu nem lembro se, se chegou a converter alguma coisa você chegou a postar então cheguei a postar mas está no ar até hoje eu acho que tá, eu nem lembro qual que era você sabe que você pode ter tipo 500 mil reais lá e nem sabe. Não, mas eu acho que. não. Acho que ter tudo isso. É era... que era um produto muito, muito. Tipo assim, era muito genérico. Eu comentei só pra testar, assim, mas eu nem cheguei a ver se tinha. Era um produto da Hotmart. Entendi. Muito louco, né? Tô meio em choque aqui. <laughs> é, antes de você começar o seu canal de tecnologia, o que, que você testou antes? que eu testei ou eu... então eu comecei bastante coisa não lá, eu quando eu comecei foi basicamente assim entrou a pandemia e aí eu comecei a pesquisar as coisas, né? Então eu pesquisei como ganhar dinheiro na com internet, como ficar milionário. Cara, eu acho que eu lembro de uma foto sua, moleque de tudo tipo. Acho que será, devia ser o terno do seu pai, ou a camisa do seu. Sim, <laughs> meu! Pô! Put... falava, mano, o que você tá fazendo? <laughs> meu, eu lembro, cara, que vergonha. Nossa, eu lembro daquilo, que vergonha, velho. Né? Não é? Você tava falando de empre... empreendedorismo, é... não é? Nossa, cara. <laughs> Aí eu tava testando, tentando fazer, meu. Caramba, você Os poderes poder da família, né? Caramba, você lembrou disso. Aí. Não, e aí eu lembro que comecei, pá. E aí o primeiro vídeo que eu vi foi do Jovem de Negócio, onde ele fala como ele ficou milionário aos 22. O jovem de negócio é o Energia. O... Não, o jovem de negócio é o. Ah. Breno Perrucho, lá, o que. Ah, sim. Aí ele fala que ele foi comprado pelo mercado. pelo Mercado Livre, ó, pelo primo rico. E... e aí ele fala que ele ficou milionário, pá. E aí, nessa, o meu pai, ele tinha um amigo que ele era. Que ele trabalhava num... Ele era dono de uma farmácia. Daquelas farmácias de manipulação. Sei. E aí ele tinha um curso do Primo Rico. E aí eu comecei a assistir. Só que eu tava tão inteirado no assunto, tipo assim, eu tinha zerado o canal do Primo Rico. E eu tava muito na onda de investimentos. Uhum. E aí, eu fui ver o curso e falei... Meu, ele tá falando praticamente a mesma coisa que ele tá falando no curso. Então, falei, meu, tá só repetindo coisa aqui pra mim. Aí... Só que aí depois eu vi um vídeo, que aí ele que meio que me deixou um pouquinho ansioso, que foi que o cara falou... Ah, meu, você não, você não vai ficar rico com investimento. Tipo assim, você vai ficar rico só se você tiver dinheiro com investimento. Que é meio que fato. Você vai investir só pra daqui a 30 anos, 60 anos, ter um milhão. Tipo assim, um milhão não vai ter o mesmo... Poder de compra que tem hoje em dia Não vai ter o mesmo valor uhum. E aí Isso me pegou muito, eu falei, meu, tem, é verdade Eu tenho que criar alguma coisa Aí eu comecei a pesquisar, comecei a procurar Eu assisti muito um cara chamado Joba, não sei se você já ouviu falar já. Aí comecei a Assistir bastante ele E aí tentei criar aquelas páginas Genéricas de conteúdo Então, tipo, criei uma de Produtos, de produtos não, de Frases milionárias, de Coisas milionárias. E aí não deu muito certo. E aí eu tentei um outro que era de academia. Que, Isso né? você tentou criar no YouTube, no Instagram. Instagram? Era uma página no Instagram. Certo. Aí também tentei criar no um Instagram, uma de academia, também não deu muito certo. E aí eu fui testando, testando, e aí eu falei, meu, eu vou tentar fazer. Então, tipo assim, para pro algo que eu gosto, que é a tecnologia. Aí eu fui lá, fiz, gravei um, um áudio, editei. E aí, consegui fazer, que foi o meu primeiro vídeo do canal, que foi review daquele BM800. Certo. E aí depois eu só continuei. Aí no, na primeira semana eu lembro que ele pegou em torno de umas 36 visualizações, alguma coisa assim. E aí depois eu postei, logo em seguida, eu postei um vídeo recomendando uma lista de celulares, né? Uhum. E aí, esse já pegou muito mais view. Pegou, acho que mil visualizações em uma semana, alguma coisa assim. Eu falei, meu, eu vou continuar, e é isso. Entendi. Então, o fato de ter pegado mil visualizações, você, naquela época, falou, mano, é isso. É, eu falei, meu, é muita visualização isso. Tipo assim, eu não tinha muita noção do que era muito. Entendi. Então, pra mim, mil era muita coisa. Eu falei, caraca, então. E mil pessoas vendo, né? E mil pessoas vendo, tipo assim, era muito absurdo. Então eu continuei. Entendi. Você sabe mais ou menos quanto tempo demorou esse processo de teste? Desde que você decidiu começar a tentar até achar. Eu acho que foram seis meses. Porque... Seis meses para você achar o seu formato. É. Achar por... o lixo, né? Porque a pandemia começou aqui Em maio? Foi em maio, né? Acho que em março. Foi em março, isso, março. Foi. Aí começou em março. Deu algumas semanas já tava começando a pesquisar sobre isso. E aí passou meses e meses, aí eu comecei a testar algumas coisas, e aí só depois lá pro final, que foi outubro, que eu realmente comecei a botar em prática o Top Tech. Então foi tipo assim, em torno de uns seis meses aí pra colocar em prática. O que que te motivou, cara, tipo, nessa idade de tão moleque já, já empreender? Ganhar dinheiro. Ganhar dinheiro. Simples assim. E era ganhar é. dinheiro por ganhar dinheiro? Tipo, qual que era o propósito do dinheiro? Porque o dinheiro é uma ferramenta, é, né? É porque eu fiquei pensando, tipo, eu sempre quis muito. Eu sempre fui muito apaixonado por, tipo assim, carro principalmente, era uma coisa que me chamava muita atenção. Uhum. E aí eu sempre, tipo assim, fui, meu, quero ter isso, sabe? Eu quero. Eu quero um dia conseguir essas coisas. Tem um carro da hora, tem uma casa da hora. Então era mais não necessariamente o dinheiro mas o que, que ele me proporcionaria certo. que me chamava muita atenção e que e que me atraía tipo assim o que, que eu conseguia ter se eu conseguisse ganhar dinheiro então eu conseguiria liberdade conseguiria ter um carro legal uma casa da hora viajar então era mais tipo assim exatamente o que queria exatamente isso que ele vai proporcionar e também tinha um ponto que era como era a pandemia a, a minha família começou a perder muito dinheiro por quê? Porque a minha mãe ela foi demitida... Da Latam... Da Latam... Ela trabalhava Datum, na Latam... Verdade. E aí... O meu pai... Ele tinha um restaurante... E aí que acontece... O restaurante... Praticamente tudo que teve que fechar... Uhum. Ele não tinha delivery... Não tinha Instagram... Nada... Nem nada disso... E... E aí ele teve que tipo assim... Meio que se virar... E ele começou a perder muito dinheiro com a pandemia... Porque não só as coisas ficaram muito caras... É, principalmente máscara... E ele tinha que usar máscara... Praticamente ele usava um, um pacote de máscara todo dia, né? Porque tinha que trocar. Uhum. Luva também, a mesma coisa. Então, o custo aumentou e, ao mesmo tempo, as coisas ficaram muito caras. Só que o faturamento diminuiu absurdamente. Então, ele começou a ter prejuízo. E aí a nossa família começou a entrar, tipo assim, por sorte. Meus pais eles sempre economizaram muito, muito bem. Então, mesmo. Meu pai depois chegou a comentar comigo, bem depois da pandemia, que, tipo assim, ah, mesmo ele tendo um. Um pouquinho melhor de vida, ele nunca foi de ostentar, ele nunca foi de, tipo assim, ter um mega carro, ter carro, tem ter, tipo assim, ter tênis top, nem nada disso. Ele era sempre muito sim, simplesão. Uhum. E aí, por conta disso, eles economizaram muito dinheiro, eles conseguiram criar uma reserva muito boa. Só que ao mesmo tempo a reserva tava Acabou. acabando, uma hora ia acabar. E aí, querendo ou não, isso também foi um incentivo, porque eu fiquei com medo. Eu falei, meu, se acabar, tipo assim, a gente vai começar a ter muito problema. Você tinha 15, 16? Eu tinha 16 anos. Aí... Não, então eu tinha... Tinha 15 pra 16. Tá. Aí... Eu fiquei, tipo assim, eu falei, meu, se acabar, ferrou aqui pra mim. Tipo assim, ia ferrar bastante a gente. Aí a gente... A gente... É, aí eu comecei o meu canal e aí o que acontece, para levantar uma graninha eu comecei a vender algumas coisas que eu tinha em casa. Uhum. Então, eu tinha eu sei lá, vendia camiseta, vendia até, eu lembro que eu vendi até uma vez um suporte de caneta. Eu fui até o metrô, eu ganhei 10 reais naquilo. eu falei, vai vender. Aí eu fui levantando a graninha, eu comecei a comprar, sei lá, um teclado, um mouse, e aí foi isso. Foi meio que tipo assim, Comprando as coisinhas, ganhando um pouquinho. Entendi. E assim, você na, na escola, você era que tipo de pessoa? O tipo nerd, o tipo que tirava nota alta. Eu era um aluno péssimo. Eu era muito ruim, porque. Inclusive, era um problema pra mim, porque eu achava que era muito burro, porque eu estudava. Engraçado que eu falei era, mas é tipo, ele tá praticamente na escola ainda, né? É, em tese era problema, ele tá na faculdade, mas eu Exatamente. não Exatamente. Era a próxima pergunta sobre, sobre faculdade. Mas. Eu. Não, eu nunca fui um bom aluno. Eu, tipo assim, eu era o cara que tentava estudar, eu meu, ficava horas e horas estudando e, tipo, sei lá, tirava cinco ou quatro na prova. Sei. E aí, a, época, a escola foi bem frustrante porque. Você eu... bombou algum ano? Não, não, nunca cheguei a repetir, uhum. mas por medo mesmo, porque senão eu apanhava, né? <risos> <risos> tomava Então Imagina. Aí... Sei bem como é. Não, eu, pra mim eu falei, cara, se eu me reprovar, eu morro, cara, meu pai me mata. Aí. Mas, tipo assim, a, a escola foi muito frustrante porque eu, eu era um cara que estudava, eu tentava estudar. Só que eu não, não conseguia, tipo assim, era uma matéria que era algo que eu não conseguia aprender. E eu nunca fui de aprender sentado numa sala de aula. Tipo assim, não é uma parada que eu aprendo. Então, para mim, né, não deu muito certo. Pois, entendi. E aí, então, é, na escola, por conta desse contexto de notas e tal, você tinha a impressão de que você era meio burro, né? E aí, hoje em dia, você com 18 anos ganha mais do que qualquer pessoa que você conhece, assim. É, sim. <laughs> é isso mesmo. É, é, é. basicamente isso. É. Eu ganho é. mais, mas é, é. é. <laughs> e você acha que o quanto você ganha está diretamente ligado ao quão ao quão inteligente você acha que você é? Então, é... não, eu acho que dinheiro não tem a ver muito com inteligência. Mas não que eu não me considere uma pessoa inteligente, porque eu estou sempre estudando, sempre buscando conhecimento. E, tipo assim, eu tenho facilidade de aprender aquilo que eu gosto. Uhum. E eu sou muito autodidata, então, pra mim, eu, eu prefiro muito 10 mil vezes aprender, vendo o YouTube, pesquisando, do que qual um professor me explicando uma matéria. Uhum. Então. Eu, mas eu acho que assim, pra ganhar dinheiro não precisa ser muito inteligente, não. Tipo, você só precisa ser dedicado. Dedicado, descobrir um método, né? É, descobrir, querendo ou não, tem que estudar, não tem muita escapatória, você tem que entender Sim. daquele assunto, você tem que pesquisar, procurar. Mas não precisa ser nenhum gênio, não, pra, pra aprender. Então. Tanto é que. Tem um cara aí que... É, acho que é, Não sei se também já viram, um Ruiter. Não. Ele não sabe. Ele não sabe, acho que. A gente é de outra geração, entendeu? <laughs> não, ele é bem famosinho aí, principalmente por conta de um outro youtuber aí. Hum. Ele não. Ele comentou que ele não sabe nem ler. Acho que não sabe ler ou escrever alguma coisa assim. E, tipo assim, o cara é... Quase bilionário. Então, tipo, é outro patamar. Caraca! É, agora tem uma pergunta sobre o futuro. Tá. Pode? Pode. Eu ia, eu ia perguntar sobre o futuro também, e antes sobre faculdade, vamos só filmar. Quero saber a sua visão tá. sobre faculdade. Eu acho que a faculdade é muito romantizada, né? Porque o pessoal acha que para você ser bem-sucedido na vida, você precisa ter faculdade. Mas eu discordo completamente. Tipo assim, tirando medicina, eu acho que você não precisa de faculdade para absolutamente nada. É só um meio de você aprender alguma coisa. Eu acho que tem alguns cursos que talvez sejam necessários. Acho que engenharia, direito... Isso. Esses que são mais... É, específicos, né? É, mais específicos. É, então, tipo, faculdade, eu acho que é exatamente é. isso. É, são, dependendo da profissão, se ela demanda de um diploma hoje em dia, aí sim, tipo, um médico exatamente um advogado mas tirando o resto eu não vejo necessidade tanto é que eu conheço gente que faz faz faculdade os caras comentam mais de festa do que estudo <laughs> mas que você aprendeu na faculdade aprendi a usar droga aprendi a beber <laughs> é mais ou menos isso mas o fato é que a faculdade ela não te prepara porque a vida assim como a escola não te prepara então a, as pessoas têm a ilusão que nossa vou ter um diploma e nossa você bem seja na vida e a maioria pega um diploma e depois vira Uber não que tem um problema em ser Uber mas depois pega o diploma e tipo assim vai trabalhar em outra coisa que não tem nada a ver com o que ela aprendeu uhum. então tem muito essa e meus pais tentaram me forçar a fazer faculdade quando eu estava começando eles falaram que era para fazer faculdade tudo mais a gente até te abrigado por conta disso mas eu falei meu não vou fazer tipo era no 2021 2021 eu ia me formar. E eles queriam que eu fizesse Enem. Eu falei, não, não vou fazer Enem. Já em 2021? Já em 2021, tipo assim, eu tava, tava assim, ganhando. Você nem fez o Enem? Eu fiz só o treineiro, que eles me obrigaram. Que foi no, no ano passado, tipo assim, era 2021, aí eu fiz em 2021 o um treineiro. Mas também naquela época eu não tava ganhando nada. Uhum. Mas aí depois que comecei a ganhar, eu falei, não, não vou fazer Enem, nem nada disso, não vou fazer faculdade. E. Eu, hoje, tipo assim. No começo eles falaram, não, você precisa, pá, hoje em dia eles nem contestam mais isso. Contra resultados <laughs> não argumenta. É, então, não tem muito como argumentar. É que é isso que é o problema. Tem muita gente que acha que, tipo assim, pra você ter resultados, você precisa de uma faculdade. Uhum. Uhum. E o que mais me irrita é que hoje em dia tem muita gente que faz só faculdade por fazer faculdade. Tipo assim, não é para atingir algum objetivo, é só para fazer para agradar a outra pessoa. Então tem uma vez que eu tava numa Eu lembro que eu tava numa festa. Aí, tipo, festa, reunião de família tudo mais, essas coisas. Uhum. Aí chegou um cara, aí ele falou: pô, você faz faculdade? Eu falei: não, não, vou, não faço, não, eu preciso de aprender sozinho e tudo mais. Aí chegou e falou: aí depois no final da festa ele chegou e falou: não, faz faculdade, faz faculdade, faz, sei lá. Ele falou um curso aleatório. Eu falei: tipo, mano, que falta do que fazer, <laughs> velho, que esse cara tem, velho. <laughs> tipo, a pessoa quer mais que você faça uma faculdade por fazer do que realmente para aprender aquilo então sei lá eu acho que é algo muito romantizado hoje em dia é, é, é complicado né porque eu sinto que é muito lance de criação eu acho que na geração por exemplo dos nossos pais a faculdade era uma coisa inalcançável sim tipo quem entrava na faculdade tava garantido na vida sim porque eram poucas pessoas que conseguiam entrar. Não sei exatamente porquê, não sei se não tinha faculdade na época. E então, para eles, a faculdade tinha um valor muito alto. Aí começou a vir a nossa geração, e aí os nossos pais ainda prezavam a faculdade do mesmo jeito que era na época deles. Sim. E na verdade a importância diminuiu. E aí, eu acho que vem diminuindo com o passar do tempo. Não, o conhecimento também era mais limitado naquela época. Sim. Então, hoje, verdade. você consegue aprender qualquer coisa hoje em dia na internet. É, o conhecimento Sim. era mais limitado. Não tinha, o empreendedorismo não era tão difundido, né? Então, eram grandes empresas que contratavam. E aí, você precisaria. A, a régua era sempre faculdade, né? Sim. Eu lembro que o nosso pai, ele. Queria muito ter um, uma faculdade para ele conseguir alcançar tal cargo dentro da empresa que ele trabalhava, entendeu? Só Sim. com faculdade poderia ter. Era para requisito Você podia ter formação em corte e costura, mas tinha que ter faculdade. <laughs> tinha que ter a formação. Uai, senão. É impressionante, né? Tipo, é. ele trabalhava num lugar, era na Sabesp. Qualquer faculdade ele poderia ter para <laughs> alcançar é. aquele cargo. Mas, é né? mas eu, eu, eu vejo que, tipo assim, hoje em dia o curso online tá caminhando um pouquinho pra isso. Tipo assim, a pessoa acha que ela só, só consegue resultado se ela fizer um curso. Sendo que, tipo assim, não, tá tudo online hoje em dia, tem tudo de graça na internet. É um pouco mais difícil pra você encontrar informação. E organizar às vezes, né? Porque é. tem muita gente falando sobre mesmo assunto. É, tipo, é que o, o... O curso ele é mais para, tipo assim, ele é mais para te guiar, ele é como se você, ele pega tudo que tem na internet e ele vai fu funcionar como se fosse uma peneira, vai filtrar tudo que ele é filtra essencial. filtra e organiza. É, exatamente. Então, se você for aprender por conta própria, é um pouquinho mais complexo porque tá tudo embaralhado. Embaralhado. Mas dá para aprender tranquilamente sem precisar de curso nem nada disso, então mas eu vejo que muita gente tem muito essa crença de nós. Preciso fazer um curso, preciso fazer uma faculdade para ser alguém. Sendo que, não, não, tipo, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Entendi. Você ia falar sobre futuro, mas só pra gente pontuar. Você, chegou, você falou que hoje em dia você chegou na marca de faturar mais de 100 mil reais por mês. Sim. Mas quanto custa por mês a sua empresa? Por Como? mês, atualmente está numa média aí de uns 20. Em torno de uns 20 por mês. Mais ou menos. Mais ou, ou menos. Mais Qual que é a sua estrutura de pessoas? Não, hoje eu tenho um editor, e aí o editor é o que mais consome de tudo, né? Tipo assim, é o que mais consome porque ele é, hoje em dia eu tenho um editor só, e ele faz absolutamente tudo no quesito de edição. Então, ele edita os vídeos longos, edita e edita os vídeos curtos. E também tem um ponto que quando acontece alguma publi, eu pago um pouco mais ele porque normalmente eu preciso o vídeo um pouquinho mais rápido e também caso aconteça alguma coisa que eu preciso modificar eu também peço a, eu peço para ele modificar então tem um pouquinho dessa uh, além disso tenho o cara que cuida na, do meu direct e aí ele basicamente responde e também ele ajuda a gerenciar algumas coisas do gerenciar as contas então por exemplo eu tive esse problema do Facebook e aí, ele me ajudou lá, porque ele tinha, ele tinha acesso às BMs do, do canal. Uhum. E aí, ele mostrou para lá, organizou, tudo certinho. Como ele tem muito conhecimento em tráfego pago, então, eu sempre estou pedindo ajuda para ele nesse, nessa parte. E, além disso, também tem os gastos que, no caso, entra luz e internet, que eu considero gastos do Top Tech, uhum. embora eu more no lugar onde eu trabalho. Ainda assim, eu considero os gastos do, do canal porque é onde mais consome. Tem também. Deixa eu ver o que mais. Ah, e no geral, tem também os gastos para os canais né? também. Os produtos do Gas Andrade, como eu não sou patrocinado do Gas Andrade, eu compro tudo. Então, eu reservo uma, uma grana especificamente só para comprar os produtos para esse canal, para fazer os reviews e continuar criando os conteúdos. E no Top Tech. Tem, eu também compro alguns produtos. Então, por exemplo, eu importei recentemente um, algumas peças de hardware. Aí sai um pouquinho mais caro. Normalmente sai uns mil, dois mil reais a mais aí que o gasto. Mas tá na, mais ou menos nessa média de 20 conto por mês. Tá bom, né? <laughs> e... Bela margem. Bela margem. Assim, uma coisa que eu queria é, mostrar aqui é como que é o seu processo criativo para fazer um vídeo. E aí, eu queria de repente propor um desafio. Para você tipo fazer ao vivo agora, contar mais ou menos como que é que você pensa. Sei lá, fazer vídeo de um, de um celular, a gente pode pegar dois celulares aqui e fazer alguma coisa. Como que você faria esse vídeo? Como que você pensa, título, pensa tema, pensa roteiro e como que você faz mesmo? Você consegue sim. fazer tipo agora assim, Consigo, consigo. Vamos exemplificar, por exemplo, comparar esses dois celulares aqui, que são dois iPhones. Então licença. Manda aí. Então, por exemplo, nesse caso, Vamos lá, são dois celulares, esse aqui é um dos mais recentes que a gente tem atualmente, na verdade é o mais recente que a gente tem atualmente, esse aqui é um pouquinho mais antigo, o é um uhum. XS Max. Então, por exemplo, vamos supor que eu estava com esses dois celulares, aí eu me bate a ideia de criar um conteúdo. Comparar os dois é um pouco injusto, porque são dois celulares de épocas diferentes, mas o que dá para mostrar é, tipo assim, celular de, sei lá, dois, não lembro quando ele foi lançado, 2018 versus iPhone Pro de hoje em 14 dia. 14 Pro Max, É. é. E aí a gente compara, a gente vê o que, que melhora, quais são os pontos diferenciados. Ou também dá para comparar pelo preço. Então, tipo assim, um iPhone hoje em dia deve estar tá uma faixa de uns 6 mil, esse aqui. Uhum. Esse aqui tá em torno de uns 2 mil. É, tipo assim, iPhone de 2 mil versus iPhone de 6 mil. Qual que é a diferença? E aí a gente vai lá e mostra. Então, normalmente eu testo câmera, aí a gente mostra a tela, a gente mostra tudo. E aí vamos supor que. Vamos supor que seu irmão aqui seria a câmera. Não, não, já faz pra câmera ali, ó. Ali. Aquela ali. Corta Cadê pra ele, ele É essa aí, ó. Vamos supor que ali é a câmera, aí por exemplo... Posso tirar a capinha? Claro, aí eu acho que não vai ser tão fácil, <laughs> deixa certeza. eu tentar. Aí vamos lá. É que normalmente quando eu gravo, eu gravo uns takes e aí depois eu falo por cima. Aí... Ah, saquei, você grava os takes antes... Isso, aí depois eu, o editor coloca em cima. Aí tipo assim, normalmente ele vai lá pra amostra, aí fala... Ah, esse aqui tem tal construção... Por que tem esse aqui, esse aqui tem o Ceramic Shield, que é uma tela mais resistente. Esse aqui tem uma tela que é mais fraca. Uhum. Aí faz o comparativo das câmeras. Normalmente eu gravo em cada celular. Uhum. Aí eu vejo, assim, tipo, ah, essa, aqui é, essa aqui é a qualidade, essa aqui é outra. Aí depois a gente vira e mostra. Então, tipo assim, a gente mostra os pontos diferentes, mas sempre tentando ser tipo, o, o mais direto e fluido por, possível. Então, no vídeo seria tipo assim: ah, qual é a diferença de um iPhone. Tipo assim, qual, seria, qual seria a diferença de um iPhone de 2000 versus um iPhone de 6000? Aí a gente vai mostrando e aí no, quando eu vou fazer o roteiro eu vejo ah, quais pontos eles têm quais seriam os pontos que seriam mais interessantes de mostrar porque não dá para mostrar tudo 100%. Uhum. aí daria para mostrar ah pá, eles têm construção diferente a câmera principalmente é um ponto que o pessoal olha muito é, processador bem melhor então a gente normalmente faz esses testes e vai comparando qual que tipo assim qual que tem o resultado qual seria o resultado final uhum. tem um vídeo que recente que eu fiz mais ou menos nessa mesma pegada que foi comparando um iPhone de 4000. mil com Android de 4000. Ah, sei. Aí foi, é mais ou menos a mesma pegada. Normalmente eu mostro construção, tela. Mas isso varia muito do produto. Eu vejo que, que quais seriam os pontos mais interessantes Para se analisar e mostrar. E aí, eu basicamente vou fazendo o um vídeo em cima disso. Irado, entendeu aí, galera? Pega a dica. E sobre o futuro. Futuro. É. Eu não sei se você já chegou a pensar nisso, porque na verdade você está numa crescente do seu negócio, né? Sim. E começou a faturar bem. E eu acho que esse tipo de pensamento vem quando dá uma estabilizada, assim, e aí você começa a refletir um pouco mais sobre o negócio. Mas eu queria saber se você tem, tipo, um plano de prevenção de super merdas que podem acontecer. Tipo, por exemplo, a Amazon resolveu não. Não dá mais afiliação, tipo umas coisas Sim. grandes assim que pode quebrar o seu negócio, sabe? Sim. É, eu já pensei nisso, na verdade eu penso isso toda hora. Então. É Realmente da... é um senhor de 400 anos, né? <laughs> não, então, é que. É que você tem que pensar, você não pode colocar todos os ovos numa cesta só, né? Todos Sim. os meus amigos de 18 anos, o que ele ganharia, estaria <laughs> em Vegas. Mas com certeza. Não, não pode. Então, você não pode com pensar, certeza. porque, por exemplo, eu criei o Guns Andrade exatamente por conta disso. Porque eu fiquei. Cara, se, tipo assim, dar uma merda no top tech, eu tenho algum outro canal já grande, já relevante, para eu conseguir continuar criando meu conteúdo. Então eu meio que criei mais o Gans Andrade por uma questão de canal reserva, Segurança. É, é. Não só por conta dos reviews, mas também, mas, mas também por conta disso. Uh, mas aí, no geral, eu tô tentando estender pro Facebook agora, que aí seria mais uma plataforma, então, tipo assim. É, vai ser lá... Se o Instagram cai... Eu ainda tenho o Facebook, YouTube e TikTok... Se o TikTok cai... Eu ainda tenho Instagram, Facebook e YouTube... Então eu teria mais... Mais fontes de, de tráfego... Então por mais que uma caia... Ainda conseguiria manter a outra... Então... E no quesito de futuro... Eu sempre estou pensando... Em terceirizar as coisas... Uhum. Minha maior meta agora é conseguir terceirizar minhas coisas... Então maker... É, roteirista porque eu faço tudo, então eu acabo não tendo tempo para fazer muitas coisas no meu dia a dia. Então, por exemplo, até sábado e domingo que seria dias para eu descansar, eu trabalho. Eu faço thumb, no sábado o máximo que eu faço é thumb, postar o vídeo e no domingo eu faço roteiro. Então é algo que é mais uma coisa que me toma tempo e meio que no momento que era para eu descansar eu estou trabalhando. Então eu estou vendo de começar a terceirizar essas coisas para conseguir ter um pouquinho mais de tempo livre. Mas no quesito de futuro é mais isso mesmo. E buscando mais formas também de monetizar, é formas de criar o conteúdo, variar, talvez futuramente até aumentar um pouco mais a quantidade de vídeos que eu produzo, uhum. vídeos longos e produzir vídeos reviews um pouco mais dinâmicos. Porque normalmente eu vejo que o pessoal que produz, normalmente produz uma pegada muito profissional. Só que eu gosto ainda de uma. Tipo assim, o cara vai fazer um vídeo, ele faz um take mega profissional, com iluminação. Só que ainda assim eu sou muito a favor de tipo, fazer algo um pouco mais amador, porque a pessoa se identifica um pouco mais, fica, também fica tipo assim, um pouco mais fácil a gente conseguir criar mais conteúdo. Uhum. Então eu, a minha intuição é aumentar a quantidade de conteúdo agora, é tentar tentar ver como é que vai ser a produção de conteúdo para Facebook e basicamente começar a terceirizar tudo que eu preciso. Então seria mais isso mesmo. Entendi. E eu acho que não sei se já pensou nisso, mas o, o seu negócio, o Top Tech, ele acaba virando refém da sua imagem. Sim. Você pensa em tentar resolver isso de alguma forma? Então é que para eu resolver isso eu teria que eu teria que contratar como se fosse um, um outro apresentador. Ou vários. É. Só que eu acho que por mais que isso seja algo muito arriscado, né? Porque querendo ou não, é deixar um único apresentador é algo arriscado. Eu ainda assim prefiro manter porque a pessoa se identifica mais. Quando o cara tem, tipo assim, eu já vi alguns canais, os caras têm, tipo assim, vários e vários apre apresentadores. Uhum. Só que aí você fica tipo assim, pô, você não cria tanta empatia assim pela pessoa, você não cria tanta conexão. Então você perde um pouquinho disso. Então por mais que isso seja algo arriscado, né? deixar tudo na mão de uma pessoa só, eu ainda prefiro continuar tipo, mantendo isso. É, um, tipo assim, é uma coisa que é muito comum no mundo do, dos negócios é tipo a empresa cresce, ela fica valiosa e aí depois a pessoa vende. É. Né? E aí quando está associado a sua imagem... Não tem como. Não tem como. É, é a questão do equity lá. que Exatamente. Exatamente. Consegue... Você não consegue fazer isso. Tem Cara um pouco de 18 anos anos sabe o que é equity. Quantas pessoas de 18 anos sabem o que é equity? Boa <laughs> pergunta. Tem que aprender, tem que estudar. Da hora. Mas fala aí, desculpa te cortar. Não, que isso. É... Não, mas é exatamente isso. Tipo assim, tem essa questão do equity, que você não consegue meio que fazer a sua empresa funcionar 100% sem você. Uhum. Uhum. Então, tem esse lado negativo, mas querendo ou não, não é algo que por enquanto eu estou muito preocupado. Esquisito. Boa. E acho que realmente está cedo ainda para se preocupar. Tipo, é uma questão, mas... Calma Sim, aí, né? né? É... E hora. assim, como você enxerga, então, daqui 5 anos, 10 anos, sei lá se... Qual que é a meta, assim, sabe? Ah, minha meta é... É dobrar a meta, né? <laughs> <laughs> ah, a minha meta... Eu raramente pa paro para pensar nisso. É um negócio que eu tenho que parar para ver. Mas... Futuramente, o meu intuito é só aumentar a quantidade de conteúdo que eu produzo, mas diminuindo a quantidade de trabalho que eu tenho. Certo. Então, Essa é a meta. É. exatamente isso. Bela meta. Porque, hoje em dia, como eu faço tudo, então fica algo muito desgastante criar conteúdo. Então... É, o meu intuito é deixar esse trabalho de criação de conteúdo o mais simples e divertido possível para que eu tenha mais energia também para gravar os vídeos. Porque, querendo ou não, o pessoal acha que não, mas gravar vídeo toma muita energia. Uhum. Então, é algo que, tipo assim, é algo que eu quero fazer para que fique o mais simples e o mais tranquilo possível. Saquei. Bom demais. Muito bom. E aí? Temos a pergunta-chave. A gente tem um quadro aqui que é o, o GPT Pergunta. <laughs> então, a gente coloca suas informações ali, gera o prompt para ele te mandar. Inclusive, uma pergunta. Você usa inteligência artificial para alguma coisa no seu negócio? Já tentei, mas não, não rola. Eu já tentei usar o chat GPT, só que como ele tem informação até 2021, tem muita informação que tá errada. Pode crer. Aí, tem esse ponto negativo. E também, tem muita recomendação. Tipo assim, eu já pesquisei. Só que tem muita recomendação que eu acho ruim, entende? Então, tipo assim, você pesquisa lá, sei lá, melhores notebooks, melhores celulares, ele dá uma lista só que você olha e fala, meu, dá para conseguir coisa melhor, entende? Então uhum. eu fico ainda, eu prefiro ainda eu pesquisar e olhar certinho para ver se vale a pena. E como você aplicaria o ChatGPT no negócio dele? Mas Para fazer roteiro, assim, ó. Você entra num site que te dá toda a descrição do produto. E aí você copia todas as informações, já joga no chat GPT, dá Ctrl V, e aí você fala assim, agora escreva para mim um roteiro de YouTube que tenha, sei lá, 10 minutos, 15 minutos, e aí descreve mais ou menos como você quer o roteiro. Tipo, no início do roteiro eu quero é, fazer uma apresentação assim, assim, assado, no meio do, do roteiro eu quero é, detalhar mais sobre as especificações do produto, e no final, sei lá, entendeu? Sim, e dá, aí... Dá até para você pontuar assim, tipo... É, Leve em consideração que a, é, as câmeras são algo que chama muito a atenção do público. É, aí você coloca os pontos que você sabe que são os principais. Sim. E aí você pede para ele tipo dar luz para isso, entendeu? E aí dependendo do que você pede para ele, ele te traga uma coisa melhor, entendeu? Pode ser nunca. Eu tinha parado para analisar isso nesse jeito. Pode é uma boa. É bom, hein? Testa aí depois. Me fala. Se quiser a gente testa fazer um roteiro depois. Beleza. Eu vou testar. Mas vamos lá, eu eu gerei aqui uma lista de perguntas, uhum. na verdade separado em três assuntos principais. É, um primeiro assunto é a produção de conteúdo, segundo é monetização e o terceiro é a tomada de decisões. Como que você toma suas decisões. É, eu acho que a gente já falou bastante sobre produção de conteúdo e monetização, então eu vou te fazer uma pergunta sobre tomada de decisões. Boa. Deixa eu só achar uma aqui, porque... O assunto estava da hora eu acabei não lendo aqui. Tem. Como você decidiu começar um canal sobre tecnologia no YouTube? Ah, foi por conta da pandemia. Aí eu comentei né, que eu queria ganhar dinheiro. E não só isso, como ao mesmo tempo a minha família também estava passando por problemas financeiros. Né? tava encaminhando para possíveis problemas financeiros. Né? Porque ainda assim eles uma reserva. E aí. Meio que eu, as duas coisas me motivaram eu criei meu canal no YouTube. Então, mas aí você tinha vários, várias formas de ganhar dinheiro pela internet. Aí você testou Drop, não gostou? Não, é, eu tentei Drop, eu tentei... Eu tentei não, eu pesquisei sobre Drop, pesquisei sobre afiliados e tudo mais. E criação de conteúdo foi o que eu mais me identifiquei, porque era de um assunto Sim. que eu gostava muito, que era tecnologia. Então... então você estudou todas as formas que você conseguiu encontrar Sim. e aí você escolheu... A melhor. Essa. Entendi. Vamos para outra aqui. Qual foi a decisão mais difícil que você já teve que tomar ao gerenciar o seu canal? Decisão mais difícil que eu tive que tomar? Putz. Nem eu sei. <laughs> eu tenho uma aqui, então. É. Eu vi lá que tem uma thumb que você colocou o Haddad. Hum. E eu percebo que você tem um, um certo posicionamento político, assim, em relação a algumas questões. Porque, assim, tem o lance da importação e, a, e, os, e a, a política impacta muito nisso, né? No seu negócio. Eu queria saber, tipo, como que você pensa em relação a isso? Tipo, a sua visão política e tudo mais. E até que ponto faz ou não faz sentido colocar dentro do seu conteúdo uma visão política? Ah, não, na verdade, tipo assim, eu... eu... Eu tenho meu, meu posicionamento, mas eu tento ser o mais neutro possível. Porque eu entre... Você acha que não vale a pena misturar a política com não, o seu conteúdo? Não, porque não tem muito a ver. Tipo assim, eu só cito quando é algo que realmente pode me afetar. Como no caso, por exemplo, que queriam introduzir essa PL, que, meu, os caras queriam brigar com as big techs. Uhum. Então, tipo assim, era algo que realmente poderia me afetar muito fortemente. É, e no caso da taxação aí, que, meu, já, tipo assim, cara, não é um posicionamento. Não é um posicionamento político. Eu não tô meio que ah é ruim por conta desse político. É só a tomada de decisão que realmente afeta muito, uhum. porque o produto fica muito caro. Então e aí afeta não só você, mas também todo o público, né? É tipo assim é afeta exatamente todo o meu público e é é ruim porque o nosso intuito do vídeo é deixar os produtos que em tese deveriam ser caros mais acessíveis. Só que o problema da taxação é que ela não deixa o produto que era para ser acessível acessível. Então uhum. tem esse ponto negativo saca aí cara eu, eu acho que, que é isso, né? é isso. <laughs> gustavo eu, eu quer apontar alguma coisa eu tava lendo as perguntas aqui a gente já falou de praticamente tudo <laughs> <Eu> conseguiu abordar <laughs> tudo boa Muito você bom. quer apontar alguma coisa de repente deixar uma mensagem para galera que de repente está começando tá querendo se inspirar no seu em você uma, uma... mensagem é tipo deixa eu pensar ah, eu acho que a mensagem seria ter, ter disciplina, tipo, é meio clichê falar isso, é, meio, é muito clichê falar isso, que todo mundo fala, pô, tem que ter disciplina, mas meio que tem que ter disciplina pra tudo, pra, pra fazer tudo, você tem que fazer mesmo não gostando de fazer, hoje em dia eu faço, eu continuo produzindo roteiro, é, eu continuo fazendo thumb, mesmo sendo algo que eu não gosto, mas eu tenho que fazer, porque eu tenho que fazer, eu produzo conteúdo todo santo dia, mesmo, mesmo tendo dia que eu não tô com vontade de sair da cama, então tem tipo assim tem muito essa e também não achar que é fácil né? porque não é fácil O pessoal tem muita ilusão porque a maioria já vê o vídeo pronto e fala nossa é muito fácil produzir conteúdo, mas na verdade é, é bem complexo e tem toda uma estrutura por trás disso. então é só entender que não é fácil, que não é simples, mas que dá certo. Você já pensou em ensinar a estrutura que você desenvolveu? Já, já, já pensei em ensinar. Tipo, tem, tem essa demanda, esse pedido, assim? Tem, o pessoal pede. Mas eu ainda estou um pouquinho para trás, porque eu primeiro quero estruturar a, a, o que eu tenho para antes da início iniciar outro projeto. Porque uhum. senão eu vou deixar... Porque senão em alguma parte eu vou deixar, tipo assim, eu vou deixar meio manco, sabe? O desejar, que? né? É. Então, não é isso que eu... Então, eu vou primeiro estruturar o que eu tenho, fazer o que eu preciso fazer, e aí sim eu vou começar a dar início e... Ajudar o pessoal. Boa. Então peçam aí nos comentários, galera, curso do Gustavo TopTech. <laughs> Demorou então, obrigado por ter Muito vindo, obrigado. por ter colado no podcast. Tenho certeza que vai ajudar muita gente aí. Tomara. E só gratidão. E você vai voltar aqui em breve pra contar os próximos passos da sua então jornada. Vou aí. explicar como é que vai ser o Facebook. Exato. Então, vamos ver se vai dar certo. O testo do Facebook volta pra contar. Boa. O Gus Andrade também. Sou curioso. Vou começar uns projetos também nele. E da é hora. isso, então. É isso então, galera. Muito obrigado. Tamo junto e até a próxima aí. Valeu. Valeu. Falou.